E aí galera, aqui é o Amor, estamos aqui começando nossa live, são 10h42, um pouquinho atrasado, mas estamos aí. Hoje a live vai dar uma estendida aí marota. Deixa eu ver como é que já tá parado aqui, tá aparecendo meu som ali, tá de boa, tudo direitinho. Eu vou fechar essa parada aqui, amigo, e vou. Pois é, aqui, um abraço e um beijo à minha esposa, um abraço aos patrões, um abraço, um beijo pra minha esposa, que vai trazer um copo d'água pra mim, porque ela é a pessoa mais linda do Brasil. Não vai me deixar passar sede. Ela é boazinha. Não, quero isso não. Vamos começando o bagulho. Deixa eu ver aqui, ó. Vou logar aqui no Discord. Twitch TV. Twitch é vida. Como é que eu vou mandar um link pra você? WhatsApp? Tu não já cadastrou lá, pô? Já até logou lá? Fez a conta? Caso a senha não. Esse aqui, deixa eu ver. Cadê? Pronto, acho que eu mandei. Bem, já tô aqui na sala. Vou minimizar isso aqui. Já tô com a tela da merda da Twitch. E agora eu só tenho que pois o jogo aqui. Pronto. Olha, eu não sei como é que tá o som. Se tiver ruim, se tiver a bosta, se tiver a merda, vocês me avisem aí. Eu faço as devidas alterações. Falar nisso, deixa eu pegar meu. O quê? Tá, não tá conseguindo abrir no bagulho, não? Olhar o mapa, que eu tenho que pegar o bagulho da Triforce. E eu tava era o quê? Eu tava era marcando as paradas, né? Tem que ver o peixe imbecil. Pra falar nisso, deixa eu falar com a galera aqui. Um abraço aí pro NFRC, Blackstorm, Christian Gonçalves, LF Maravilha, Jabe, Flávio Diniz, Atonight, Jonta, Gente Fina, da Way, Miller, KBS. Daqui a pouco eu faço aquele aviso maroto pros imbecis autistas. Que não sabe que 10 horas é live do Gordo na Twitch. Abraço, Alan. Do peixe, galera tem que pegar essa parada aí, velho. Porque, por exemplo, eu abro a live, pouca gente. Se eu não fizer o aviso, o cara não aparece. E aí, Complicado, né? Olha aí, filho. Já estamos aqui já. Peixe, mano. Tem que ter um peixe aqui, cara. Ah, lá na casa do caralho, peixe. Porco, filho da puta. Mudar o nome da live, não mudei ainda não, amigo. É tá foda, aqui esse dungeon aí de live.
É um caralho que essa merda aqui, o YouTube ele atualiza automático. Aqui não, você tem que apertar aqui, ó, quer ver? Você muda o nome da live e você tem, ó, já botei até aqui o nome da live, ó. Deixa eu botar aqui, ó. Blendson, Blendson, Seu Cuca. ra ra ra. Acho que é o 5, se não me engano. PC. Bom. E aqui eu tenho que botar aqui, ó. Zelda. Legend of Zelda. The Wind Waker. The Wind Waker. Tá, beleza. Agora tem que botar aqui, ó. Agora as informações. Tá falando que não tá podendo fazer a alteração. Erro, não foi possível. Atualizando a informação da transmissão. Puta merda, hein, amiga. Vou escrever tudo um F5 aqui pra ver. O nome mudou, velho. Porque aqui pra mim, não tô conseguindo atualizar essa merda, velho. Vê pra mim alguém se mudou, velho. Vou dar um F5 aqui. Mudou sim. A merda é foda falando que não pode mudar, que não sei o que, não sei o que, dando erro. Mas ele já mudou, o filho da puta. Tem dois hospedando eu? Quem tá me hospedando? Ah, o Vitor imbecil e o Tactical bunda. Bem, Kyrios, um abraço. Gadão, imbecil, um abraço. Deixa eu ver aqui, beidar aquele bagulho. Um abraço pra ti, professor imbecil. Respeita. Pronto. Deixa eu postar um aviso lá nos imbecil. Fazer um. Aí, professor, depois você pega lá, baixa mais esse vídeo aqui. Vou botar meu peru no fundo verde pra você fazer a montagem. Filho da puta. Meus amigos, já tô em live. São 10 e cacetada, não sei que porra de hora que é. Foda-se, parte pro Twitch aí, o link tá na descrição. E pau no cu do professor, falou. Eita. Bagulho, já vamos pano parando. Esse último aqui, rapaz, meu celular tem tanto vídeo pornô que às vezes quando eu vou adicionar o vídeo no YouTube para upar, tem um monte de vídeo assim que os caras mandam no WhatsApp. Eu fico assim, velho, já pensou o cara erra e posta um vídeo desse no YouTube, véio, que doideira. Acho melhor você começar a colocar em pastas diferentes, viu? Não é? É. Se eu passo sem querer no Facebook, alguma Ó. coisa desse tipo. Não dá nada não, dá só um strikezinho maroto. Caraca. Uma conta deletada, mais ou menos, né? É, então. Uma continha deletada. Vai ser muita zoeira. Tem uma pessoa muito linda que vai trazer uma água. Uma pessoa muito bonita mesmo. É, né? Uma pessoa muito bonita, conceituada aqui no Miramar. Eu e pá. Ramone. Que vai pra BGS, vai em 2 dias. Na BGS, antes ia um só, agora vai 2 dias. Vai ver o Kojima. Um abraço aí pro. Acho que é Better Fish. O Baile Fish. Tá foda, tá meio longe do bagulho. Pra ver aí como é que tá o nome, velho. Mas obrigado aí pelo follow aí, amigo. É, gordinho.
Fala aí, filho. A thumbnail já tá feita, já arrombado. Beleza, beleza. Só que você demorou demais, hein? Não vou levar o vagão pagamento mais não. Vou deixar aquele leite em mim próprio e vou te não. Rapaz, cadê? Nada. Rapaz. Esses caras são assim, tá vendo, Bruce? Tô vendo, ninguém quer. Tá selvagem. Me inscrevi sim, amigo. Dia 13, eu e minha esposa. Agora essa merda aqui. Aí, Ramon. Fui lá no cinema assistir aquele Atômica. Da hora o filme, cara. Eu não sei nem o que, que é isso. Pô, da Charlize, velho. E com Charlize Theron? Isso. Eu sei que era outra lá, boa que é aí. Da hora. Tal da... Bom, é que filme mesmo? Foda. Fala, Adriano, abraço. Abraço, Denis. Depois com aquela moça lá que faz o... Vingadores. Eu sempre esqueço o nome dela. Aquela moça que faz o American Pie. A Marcia. Cara, tio Hanson. Ei, vai tomar no cu. Tô louco. Mas o filme é bom, hein? Fala, Pedro Carlos, é dele de Charlize Theron já fez alguns filmes de ação, né, amigo? Ela é boa fazer filme de ação. Mad Max lá. Mad Max, o outro é Aeon Flux, parece, se eu não me engano, o nome do filme. Fala, Neymar, um abraço. Cadê o peixe? Cada área tem um peixe, velho. Tem que conversar com o peixe. Ah, mas tá marcado lá, né? Pelo menos no Greeting Meet vai, né? Pra ver os bagulhos, né? Ver ele falando merda, junto fazendo pergunta. Tá podendo botar imagem não, Link? Isso aqui é outro, né, viado? Não é assim não. Bagunça não. Chupador profissional. Vai tomar no cu, mano. Tenta lá, vê lá se vai. Meu peru vai entrar dentro de ti agora. É, amiga. No final de semana eu vou gravar uns dois videozinhos pra deixar durante a semana aí, velho. Vou ver o que eu faço. Eu não decidi agora. Pensando o que eu vou fazer ainda, velho. Aí dentro de ti, Gabriel. Eu sou o homem que fez o Vitor. Ô, KBF. Mais um, amigo? Mas esse negócio de dentro de mim não dá certo não, filho da puta. Pô, amigo, obrigado. Boca não viu essa parada ainda não, de mexer na parada, velho. Pô, sacanagem, por que que não aparece? Eu falo com o Boca que era um filho da puta. Porque não fez o bagulho, velho. Pra colocar aqui, pra aparecer. Ah, beleza, valeu. Pô, amigo, eu não vi aqui não, mas... Obrigado aí, amigo. Pô, esse bagulho aí vai dar pra comprar um jogo, hein? Nada disso, amigo. O que você quer tá mole pra esquerda. Fala aí, Ricardo. Fala, um abraço, filho. Um abraço, advogado. O que, Léo Saraiva? E aí, será caiu? Tá mole. Obrigado mesmo, amigo. Vai ajudar pra caramba. Agora...
Tem que ver aí. A gente descobriu o nome de uma mãe aí que. De um rapaz que. Eu não vou falar o nome dele, não. Ah, tu sem limites, né? Tô ligado. É. Não, Sarai, não ia falar o nome dele, não, mas. Rapaz, acabei de chegar e já estão falando calúnia de mim, amigo. Vai ganhar um prêmio. Descobrir aí. Não, vai ganhar um passe livre pro Discord pra poder falar. Vai ganhar um passe livre pra Macaé pra conhecer o Ramon. Nada disso. Que isso, amigo? Seu cuca. E aí, Ramone, beleza? Fala aí, filho. Como é que tá o Homem-Aranha? Ei, brincadeira. A ideia de tiro, né, FRC? Ai, Lutz não está funcionando? Ai, Lutz não, exclamação Lutz. Rapaz, não é possível, amigo. Vai todo dia tem um comando que não tá funcionando. Vai tomar no cu, velho. Tá aqui, ó. O bagulho tá logado aqui, velho. Viado safado, velho. Não fiz não, Raziel, não fiz não, amigo. Eu sou pobre, como é que eu vou fazer loja de jogos, amigo, pra comprar? Se nem eu não tô comprando nem pra mim. Ó, identifiquem aí a voz que vocês estão falando que tá alta demais, porque pra mim tá tudo no mesmo nível. Identifique aí, tem a voz do professor imbecil que sempre tá alto. Meu cu. Ei, brincadeira. Um abraço aí pro CJ Rock, DDT. Eu acho que deve ser a minha. Eu tô escutando de boa sua voz aqui. Pra mim não tá alto não, né? Exclamação Lutz, bota aí, vê se vai funcionar essa bosta. Rapaz, eu tô precisando encontrar, deixa eu ver aqui, é melhor ir pra uma cidade. Ah, o String Element tá falando ali, ó. Tá mostrando os bagulhos, mas o comando mesmo, realmente. A galera botou exclamação Lutz, não tá aparecendo. Rapaz. É foda, né, velho? Vou botar aqui um comando novo, então. Não tem comando nenhum, só tem exclamação após. Botou aqui, ó. Lutz. Não. Sai daí. Nem não. Vou botar aqui, ó. Novo comando. Isso. Puta minha, não. Exclamação Lutz. Mas o Lutz, velho, ele tem na parte de baixo aí do bagulho, tem uma cara gorda minha aí com o bagulho do Lutz, velho. Tem ou não tem aí? Mas cadê o link do Lutz? Que eu nem sei qual é o link do Lutz. Mas caralho, eu não tenho mais o link do Lutz. Deixa eu entrar aqui no YouTube, que no YouTube tem o link do meu Lutz. Vamos lá. Rapaz, esse layout novo do YouTube é muito feio, né, velho?
Puta que pariu, que layout imbecil. E não é prático. Não é prático. Pra você entrar no seu canal pra mexer, é uma merda. Você tem que dar uma volta do caramba pra poder ter acesso. E aí, professor, como você está? E aí, tranquilo? Tranquilo, amigo. Vê se vai aparecer agora, Miega. Apareceu, e jogar Naruto. Não, o comando, exclamação Lutz no bagulho. Lutz, identity. Brincadeira. Agora apareceu, né? É foda, é uma merda. Um bagulho que já vem configurado 300 anos, de repente some lá da parada. É um caralho mesmo. Voltando pro jogo. Eu tenho que voltar aqui, amigo. Pronto, aqui ó, pra Windfall. E aqui eu vou comprar uns bagulho lá. Ô Celso, você é um viado, safado, louro, alemão, filho da puta, que não quer baixar o aplicativo do Discord, porque tá que nem aqueles velhos de 60 anos que começou a mexer num computador mês passado e tá com medo de pegar vírus. Viado porco. Ô Zelzio. Já foi melhor, hein? Mas como é que não tá funcionando, Celso? Rapaz, você mexeu alguma coisa no seu computador aí. Esses pornô gay que você fica baixando. Eu já tinha te avisado que ia dar problema no seu computador. E você não tá. Não ficou acreditando em mim, né? Só fica navegando no site, tá vendo? Celso é foda, ele fica assistindo aqueles pornô mexicano com. Não. Roupa de mergulho, aí é foda. Alguém baixa seu pai, seu gay. Tá vendo? Tô querendo ajudar o cara me trata desse jeito. Esse céu tão cinza mesmo. Mas o que que tá acontecendo, amigo? Tá dando doideira aí, não tá aparecendo coisa? Ó, tá aqui, ó, defenestrador aqui no bagulho, ó. Tá aqui, ó, com cargo pra falar e tudo, ó. É. Ó, tirar da sala. Coloquei na sala aqui, tá, ó. Rapaz, você tem certeza que seu fone tá funcionando, velho? Não é possível, mano. Tava aqui, seu nome tá aqui, ó, com permissão pra falar. É, não dá pra escutar ele, ó. Ele é um viado safado. Ninguém tá escutando o Celso, não. Né? Não. Não. Que merda, Celso. Vê lá o seu. Não é possível. Seu negócio lá de áudio, o que você tá usando, o microfone que você tá usando. Obrigado, o Godless, que siga o bagulho. Obrigado pelos loots. É, eu sei que você sabe configurar essa merda toda. E no Discord do alemão? Tá tudo de boa? Vai lá no Discord do professor lá. Testa lá no Discord do professor. Manda pra ele lá, professor. Ele não tem não, que ele é imbecil.
o programa dá problema de kernel. Acho que kernel é o nome do seu namorado, né, Celso? Tem que conversar com o Boca, velho, porque o Boca que é o imbecil master do Discord. Ô, Ramon, eu tô escutando o Celso lá no meu bagulho lá. Ah, o que que tá acontecendo, velho? Será que é o... Eu não mexo em nada no meu Discord, velho, porque eu já não sei mexer, ainda ficar futucando o Discord pra quê? Será que algum administrador não bloqueou o Celso, não? Não tem como bloquear o cara assim, não, velho. Mas que merda é essa? O áudio véio? Dele tá bloqueado. Ó, tá tudo aqui. Tá bloqueado. Tá tudo aqui, ó. Ó, o server mute não tá marcado. Tá vendo? Ele não tá no mute. O desativar áudio também não está marcado. Porque isso aí é pra mutar o imbecil, né? Aqui, os cargos, ele tá direitinho. Um bagulho. Vou entrar no perfil aqui pra ver, ó. Enviar. Vou enviar um pedido de amizade pro Celso pra ver se vai mudar alguma coisa, mas acho que não muda, não. Ele falou que ele foi bloqueado, viu? É, foi bloqueado por alguém aí. Bloqueado por quê? Pra quem que... Mesmo assim, quando o cara bloqueia, ele bloqueia pra si próprio, não pro coisa... Não, ele não foi bloqueado não, hein? É, eu tô olhando ele aqui, pô. Tá aqui, não tem ó. Nenhuma tá marca. Aqui, o negócio... É. E pior que eu não tô escutando ele falando aqui. Celso, é. Vai no Skype e tenta fazer o teste de voz. No Skype ou na configuração lá do Core? Não, no Skype mesmo. Mas no Skype você tem a opção de testar a sua voz. Você entra numa chamada, você fala uma frase e ele repete a frase que você falou. Se não tiver nada gravado é porque você não tá conseguindo se comunicar mesmo. Ele pode ser problema do microfone. Não, mas ele foi, mas ele falou com o professor no servidor do professor. No meu servidor ele está falando. Mas agora? Isso? É, agora. Fui lá com ele. Vamos lá. Trocar de sala aqui pra ver. Vamos lá pra sala bate-papo pra ver. Beleza. Bate-papo. Alô? Alô? É, tô esperando só aqui pra ver se o Celso aparece aqui. 100 minutos. Celso? Não. É, não tá não. Vamos lá pro negócio do professor então. Me passa o seu aí, professor, que eu não tenho não. Pera aí, coloca aqui. Eu vou entrar, eu vou penetrar em ti agora, professor. É foda que conversa é essa. Agora tem que me dar permissão lá pra falar, como é que é o bagulho? Todo mundo tem permissão. Ah, então beleza. Ramone? Ramone. Tô aqui, tô aqui. Testando 1, 2, 3. Mandaram lá pro Celso. É sabia que ele tava aqui, né? Ele tem. Cadê o Celso? Tem tá aqui. Ele tava aqui. Cadê o imbecil? Eu vou lá falar pra ele. Engraçado. Aí, ó. Viado, safado. Vai tomar. Rapaz, que tá acontecendo essa merda desse Discord, velho? Algum problema e não é o meu, né? Nada aqui. Porra de vírus na bunda da mãe deles. Tá com AIDS essa porra dessa viada. Vai tomar. É, brincadeira, pô. Aê. De vírus. Vírus tem na sua raba, Ramon. Aê. Fala, Timo Guedes. Um abraço aí pro Forte Blues. Hip Cell, sua puta que pariu, Black Storm. Vai se fuder. Viado. Eu sei que você tinha pegado a doença do Samuel, ô Celso. Samuel, pelas três letras. Peguei da sua raba, só se for. Aê, brincadeira. Celso, calma, pô, que selvageria é essa? Brincadeira. Tá, tô pegando lado. Leve, você não viu? Você não viu o que eu falei no chat lá pro Ramone, amigo? Rapaz. Ó, Celso, tudo certo, viu? Tô esperando aqui o filho da puta poder comprar um bagulho. Caralho, mas que merda. Não sei o que deu nessa porra desse seu, da sua sala do seu Discord, mano. É, de um dia pro outro, velho. É, então. Deixa eu perguntar um bom que merda é essa. Eu falei no SMzinho, no Ultra Combo, num amigo meu, Revis, te vi, só a sua sala que já era, mano.
Acho que tá bloqueado os gays. É, lógico. É como que é? Cobre em Rio, né? Tá tendo aí, né? Cobre em Macaé. Brincadeira, pô. Tá tendo aí, você viu? Nada disso. Pô, você, o que você tá fazendo live? Eu pensei que você ia no show hoje. Ei, hoje é um show voltado pra LGBT lá no... Não, Lady Gaga. Ô, Celso. Lá, então, pessoal, calma aí. Você não soube não, pô? O Ramon tá chorando até agora, pô. Lady Gaga não vai apresentar não pro Rock in Rio, pô. Cadeira. Deu um problema doido aí nela, ela não vai não. Trana. Eu quero que ela problema se foda. Doido. Eu sei qual se ela chupar meu pinto, beleza. Agora o cara vai tomar no cu dela, as músicas sujas dela. Foi muita. É, mulher, muita mano. Não tem nada de homem essa puta, não. É mulher, ô, rapaz. Você tem problema mental falar que ela é traveco. Inventaram que ela era bissexual. Bissexual pode ser, dá buceta e chupa uma xota. Ela faz o que ela tá afim. Pronto, vai acabou. Tomar no cu, porra, de vírus, cara. Caralho. Que cara... Eita porra, Arsenias, é? Ah, Edson, é só na bunda do Peppa, filho, olha lá. Nada disso. Meu. Você tá com a mesma doença que o Samuel, HIV. A gente tem que cozinhar a carne do porco bem pra não pegar aquele vírus lá, amigo. Só cozinhar bem a carne do porco. Ah, pô, é, a doença do Samuel se chama Herbalife, amigo. É, pegar aquele pra noção, uma cruz, amigo. Nada disso, é só é bem... Herbalife? Então tá gastando dinheiro com sua porra, velho. Cada cheiro do bagulho é quase 100 reais. Meu amigo, o que aconteceu com o Samuel, hein, cara? O cara tá parecendo uma gachupada, cara. Está cheio. É, aquelas três letras, amigo. H, I, V. Que isso, não diga isso não, pô. Que pena. Eu já falei então, isso. Então, eu fui instalar com o Ramon, fui instalar essa porra desse Discord, dá problema de kernel. Eu falei, vai tomar no cu, não vou mexer nessa porra não, mano. Tá, pra atualizar o Windows, eu não vou ficar mexendo nessa porra. Por isso que eu já tinha falado que não tava dando certo, mas é disso aí, velho. Não, e porque ele falou, ele tá estudando, entendeu? Pra fazer concurso, essas coisas e tal. Ah, não, não tá fazendo tempo não. Ele também tá fazendo exercício, entre aspas, né? Porque o bicho emagreceu pra caralho. Caramba, Ramone, falaram que você tá fingindo que é lixeiro aí em Macaé só pra poder dar o popote pro gerente do McDonald's, amigo? História meu é cu. Rapaz. Conta essa história direito aí, amigo. Ramone até fez um vídeo chorando, pô, porque ela de Gaga não ia vir com o Rock Hill. Nada disso. É doido. Não, ela tá no Rio, só que ela tá com as costas doídas ali, amigo. Deu então, a bunda pra... não vai apresentar. Deu muito a bunda aí de tarde aí, não comeu vai poder fazer... Comeu muito tatu, né? Comeu feijoada e tomou caipirinha, agora tá com o cu em flames. Aquela puta suja. Mas o Rock in Rio já foi muito tempo, velho. Acabou esse negócio do Rock in Rio. É putaria em Rio, amigo. Macaé em Rio, brincadeira. Nada de... Não, é evento em Rio, né, cara? É o sim da ZL. Nada disso. Professor que mora na ZL, amigo. Tu dá aula na ZL e mora na Zona Norte. Eita. Fala, Ribamar. Um abraço, filho. Ô, Ramone, peguei uma caixa postal pra mim, velho. Acabou aquele problema lá, velho. É. Injeção de saco aí. Mano. É, agora acabou, mano. Quando alguém fala, ô, posso te mandar não sei o quê? Bagulho lá. Ele vai mandar na porra da caixa postal na minha casa, mas ninguém, mano, vai saber a porra do endereço. O cara vai tomar no cu esses viados. Caralho, ainda tá rolando essa história. Não, pior que não, mano. Mas sabe o que é pior? Eu botei a caixa postal e divulguei. Falei, ó, quem quiser enviar alguma coisa, tem um. Chega gente lá no Facebook, na minha página, ele fala, ô, posso te mandar não sei o quê? Aí eu falo, ó, vou pegar uma caixa postal, dá um tempo aí. Demorou, mano, mas aí sobrou um tempo ainda. É, porque os caras mandam as paradas que de repente tá largado, não tá usando. Aí chegou, aí já chegou os caras. É, você fica dando ideia e não sei o quê, os caras vão querer te zoar. Falo, caralho, mano, puta, é bando de gente de burra, de espírito de porco do caralho, mano. Fora o outro. É, você tá pedindo aí pros caras te mandar? Porra, quem é colecionador sabe que um Atari vale uma fortuna. Eu falei, R$300, um Atari sem caixa, uma fortuna? Não, você tá pegando os bagulho pra vender? Não, vai tomar no suco, já bani da página e excluir. Mensagem, tem que ficar explicando, dando satisfação pra debilóide da internet, mano. Não, é debilóide. Mano, ó, uma coisa que eu já falei, não vou... Fala, Manos, um abraço. O cara falou bosta, eu deleto, foda-se, sai do meu canal, mano. Quem manda aqui sou eu. Nada de democracia, internet não é democrática, meu ovo é democrático. Só na bunda do Ramon, negativo. E aí, brincadeira. Pô, o Celso hoje tá com o quê? Com a bunda salivando e apitando. Nada disso. Que a Márcia passou aqui mais cedo. Olha, eu sou. Nada disso, amigo. Brincadeira. Sandra Maria Madalena.
Caramba, o Sem Limites hoje é cadê o Tarkus? Tarkus tá lá, vendo lá o Pet Shop Boys lá no Rock in Rio. Boys lá. O negócio é. O negócio, os caras só vão lá, gol West, tá ligado? Vai dar a bunda lá no West, mano. Brincadeira, medo. Um abraço do Leonardo Gil. Não, eu tô falando do Tarkus Sem Limite. Brincadeira do Tarkus, seu marido. Ô, Celso, se Pet Shop Boys. Tá de marido sem futuro, Celso. Seu marido. Os Pet Shop Boys, aqueles dançarinos sem camisa lá, né? Aí pode ver, né, mano? O Tarkus Sem Limite podia fazer um novo New Pet Shop Boys, amigo. Brincadeira, amigo. Nada disso. Ei, Celso, se isso for melhor. Eles iam ser os Beach Chupa Boys, só se for. Escuta aí. Escuta aí, se for verdade que o Pet Shop Boys tá lá, é a banda de rock mais rock de hoje do rock? Dia, né? Que cara, rock? Que porra de rock eles tocam? Cala sua boca, desgraçado. Deixa eu explicar, meu amigo. Porque o que dá um kick nele aí, por favor. Deixa eu explicar, mano, de viado. Bane ele aí, vai. Vem cá. Um abraço, Ícaro. Tartarugão. É, eu entendi. O João quer fazer ironia com bagulho... Vai tomar no cu. Um bagulho vai tomar no cu. Cara, uma mãe suja. Claudinha Leite, pô. Pet Shop Boys é a banda de maior. Claudinha Leite foi então, foda. Então, cara, é isso que eu quero dizer, porra. Tá que pariu. É a coisa mais hardcore hoje no evento é Pet Shop Boys. Não, pra você ter uma ideia, se botar o Carlinhos Brown agora nesses dias aí, a galera não vai jogar lata nele não, vai aplaudir. Vai nada, mano, vai jogar. O bagulho tá tão... Vai jogar com o porque já tá tão tranquilo lá, o bagulho lá. A melhor coisa foi jogar copinho descartável nele. Foi a melhor coisa da vida. Ah, filha da puta! Todo mundo tacou. Obrigado pelo loot, obrigado pelo follow, mano, sim. É, meu amigo, hoje o pessoal tá triste porque Daddy Gaga não vai apresentar. Aí é. O Celso tá chorando aí, o Ramon também. Tô chorando que eu vou ter que comer a sua bunda quando você vier pra São Paulo. Nada você me baca. Disso. Nada disso. Comer essa bunda suja de anão aí de... Eu vou roubar toda a sua coleção bat-staca. De jogos. Vou roubar de bat-staca tudo. Sujo. Vou roubar tudo e levar na minha bolsa. É, vai levar na sua bolsa. Tá certo. Tá na bolsa lá do mestre dos magos, amigo. Mano, com o chapéu olá, daquele... Olha lá o grupo lá, ó, Celso. Cadê o grupo? Sem Limites, Miller e o Chacan. Puta chupa boys, ó. Tá vendo? Ei, brincadeira, nada disso. Brincadeira, brincadeira. Chupa boys. Oh, mas aí não, né, amigo? Não. Tem que ser boy chupa boys, né, mano? Ei, nada disso. Aí dentro. Oh, brincadeira. Beat chupa boys. Aí é foda. Sobre o mano... Dash, tu já tá fazendo raid já? Eu? Tô sozinho, ninguém quer fazer raid comigo, esses filha mas da já, puta. Você já mas pode eu fazer? Já tô 280 já de poder já. Quase. Opa! Já tá podendo já fazer, então? Já, o Boca não vai pegar o jogo também? Vai o pegar, Boca? Tô esperando entrar os caras aí. Pô, pra tá dando um DS, mano. Tá faltando uma grana, um amigo. DS lá por causa da bosta de um jogo lixo. Que é isso, selvagem. Nada disso. Selvagem é carioca. Meus amigos... Compartilha a live pra dar aquela moral pro gordo. Dê o follow aí se você ainda não tá seguindo a parada. Ativa compartilha a notificação sujeira, aí, marota. Pra dar aquela moralizada nervosa. Eu pensei que tu ia dizer são duas lives por dia. Pera a boca, João. Por que você colocou PCCMU, hein, ô Ramone? Por que não sabe escrever, não? PCCMU é o nome do emulador do bagulho? PC que é todo jogando no computador, né, amigo? Então, mas CEMU é o nome do emulador. Nome do emulador, tá. Rapaz, é porque os caras são foda. Se eu botar só CEMU, os caras vão perguntar onde que eu tô jogando. Pode ser no celular. Esse jogo roda no celular, a versão mais antiga. Olha esse tamanho de tela? Mas tamanho de tela é indiferente, João. Eu escalo ela no OBS. E eu posso pegar uma tela de 10x10 e jogar 1920x1080. Vou colocar aqui Zelda. Zelda Wind Waker. Emulador CEMU, Ramone dando bote com o Popote. Nada disso. O cara até rimou. Não, que é verdade, rimou mesmo. Olha, aqui tá aí, ó. O mini que deu certinho, amigo.
Coube certinho lá no bagulho do Twitter aqui. Deixa eu já tweetar isso aqui. O Ramone dando bote com o popote. Cara, toda vez que esse bicho aparece, eu lembro da ponta do fuzil, cara. Essa puta. Ó, diga algo sobre isso. Zelda Wind Waker 5, direto do PC, emulador CEMU, Ramone dando bote com o popote. Pronto. Vai tomando. Tô fazendo uma compartilhada aí pra você, meu. O cara tá te ajudando. Não, mano, desse jeito aí tá compartilhando foda. A live aí. É igual ele pegar o meu canal e mostrar pro filho dele e falar que meu nome é Peppa. Ajuda da porra. Tomar no cu. Meu filho gosta de você pra caramba, amigo. Ô, professor, depois que eu puder. Aí é foda. Vou ter que comprar um. Muda esse símbolo do. Vai. Quando tu puder, muda o símbolo do teu Discord aqui, porque esse unicórnio tá muito escroto, cara. Nada disso, é tá legal. É pra ser escroto. Professor, cuidado com esse Discord aí, alguém entra na sala pra zoeirar o esquema aqui, hein? E vai zoeirar. Você é o seu imã de hater? Nada disso, não tá acontecendo mais. Cuidado aí. Faz muito tempo que não acontece isso. Tá vendo? O cara tá tão errado que já vem me pedindo desculpa antes de começar, tá vendo? Já tá errado. É. É, amigo, rapaz, esse número de gente aqui não sossega, é 80, 79. Toda hora volta o bagulho, amigo. Tá bom, meu amigo, o Paqui voltou de novo. Voltou de novo? Pô, aí. Mas não é? Você não foi e voltou? Pra divulgar no meu novo. Volta no meu novo Facebook. Viado. Ramone dando popote com. Nada disso. Pro bote com popote. Força. Vai vir em peso. Ramone, menino selvagem. Quem quer conversar com você, senhor, essa é a Lady Gaga. Nada disso. Não. Se a Lady Gaga quer me dar a xota, como? Fácil. Caralho, qualquer buraco que queira possível. Tira o pinto de dentro e gozo fora, bem longe. Ela fala assim, você eu nem vou gozar, não vou nem desperdiçar meu esperma em você, sua suja. Que merda, velho. Só sou um porco mesmo. Sujo. Filho da puta. Eu tô querendo fazer um conteúdo um family friend aqui na Twitch. É o que sua mãe fala pra mim, né? Ei, rapaz, brincadeira. Ela me chama assim de putão. Rapaz, cachorrão. É. Mas o cara tem fica cachorrão. Não, o Celso é foda. É. O Celso, eu vou botar ele, vou pegar um quadro dele. Daquele. Do dia que ele se fez o transformismo lá. Se transformou lá na Xuxa. Você tá falando do seu pai, amigo? Ei, brincadeira, pô. Transformou. A Isabelita dos Patins aí do Rio? Brincadeira. Ah, fala, Rodrigo, um abraço. Nada abraço do Gazai. Mas eu tô abrindo aqui os mapas aqui, porque agora eu tenho uns bagulho aqui pra pegar os pedaços da Triforce, velho. Só que tem uns mapas pra encontrar a ilha, velho. Certinho, igualzinho que tá no mapa. E se não tiver aberto a ilha aqui, conversar com o peixe imbecil, não vai dar pra encontrar os bagulho, velho. É uma merda. Já faz o quê? Uns 20 anos que eu joguei esse jogo? Caralho, eu não sei. 20 anos, né? Exagero. Eu não sei, eu não sei. Isso não, mas eu não sou quando? Ah, não sou quando essa deve merda? Deve ter uns 15, deve ter uns 15. Não, que isso, mano? É o GameCube, caralho. No máximo 10. Tá de GameCube, mano. Não, você jogou no GameCube, Ramon? 10 mil anos. Eu joguei no lançamento essa merda. Paguei R$240 nesse jogo na época. E não tem nada nesse. Eu não sei, eu tô chutando pra cima, né? Não tem nada. Você jogou no lançamento. Lançamento, vê aí, quando foi? Vendo aqui. Fala, Vini Mestre! Você é o cara, amigo. Ele saiu, deixa eu ver. Nossa, abaixo de Nunes. Ramon, ele tá tomando querosene, meu amigo. Seu cuca. Seu cuca é macho. Ô, Ramon, eu percebi que você não mandou o meu salve, seu filho da puta. Entende pra você, seu inimigo. Brincadeira, amigo. Brincadeira. Esse jogo não é de 2002, esse jogo não é de 2002, nem fudendo, meu amigo. Deixa eu ver, Wind Waker. Wind Waker é de 13 de dezembro de 2002. Puta merda, já tem 15 anos essa merda. É, só que você deve ter jogado no ano seguinte, né? Deve ter chegado aqui no Brasil. Pai, duvido que você chegou em dezembro. Você jogado janeiro, fevereiro, essa porra. Mas era lançamento. É, vamos supor, vamos chutar 15 anos aí nessa merda. 15 anos, mas é 15 anos. Mas você falou 20 eu achei demais.
É, eu chutei, né, 20 anos viado, era século passado, meu amigo. Não, também não exagero. 15 mas, anos, mas, mano. Mas é verdade? Passado o quê, amigo? Mas o ponto é o seguinte, que eu não lembro de mais nada, mano. Eu tô jogando aqui lembrando aos poucos. E esse foi um jogo que eu joguei pra caramba, porque quando você compra um jogo de R$240... Joga, né, amigo? Você joga até perder a cor do disco. Sim. E olha que é um disquinho, né? É, bonitinho pra caramba o GameCube, né, velho? Tem até aquela alça, a alça assim. Ui, tem uma calcinha. Você tá chutando bem pra caramba, meu amigo. Tá foda. Aí dentro, Gwen. É, amigo, naquela época as empresas faziam jogo. Eita, jogo. Que, você viu a festa que colocaram aí, ó, professor, na foto, colocaram no Discord? Bem sua cara, hein, amigo? Brigadeiro. Que foi? E a foto que colocaram aí no Discord? Bem-vindo a fé. Meus amigos, as propagandas estão aparecendo automaticamente aí, de 20 em 20 minutos? Sim, mano. Só falta botar o cara na ponta do fuzil. Vou dar um silêncio nele aqui, peraí. Brincadeira. É uma ajuda, professor, pra que você faz isso com o cara? Vou dar um kick nele aqui. Brincadeira. Que é isso, professor? Bani ele na minha. Olha o cara colocando por brincadeira. Professor, o cara só tá te convidando pra festa sem comida, pô. Caraca. Aí, apareceu puta aqui a Ilha do Celso. Mas tem comida essa, né? A Ilha do Celso aqui. É, a ilha do seu pai. A parte... Ei, brincadeira. A parte de baixo é o popô do Celso. Tem um bagulho igual um pênis. E o popô, a parte de cima parece uma bunda. É a sua, né? A sua ilha, né? Jamais, amigo. Tô querendo lhe ajudar, porque você é o alemão da classe aqui. Tem problema de pênis, é minha ilha. A sua é a sua. Nada disso. Ali que tá aberta, ali que eu tô colocando pinto. Jamais, amigo. Eu tô querendo lhe ajudar, rapaz. Nada, eu tô te ajudando também, amigo. Não. Ramone, me bota como administrador, pô. Eu quero dar barra na galera quando fala bosta. O professor. Não. Lá no sério, no pô? Não. Ilha, olha o Rodrigo Ferla. Pura. Bem de ti, rapaz. Se da cenoura, sua mãe tá como? Se querendo ir pra lá de qualquer jeito. Vou botar suas costas na BGS, meu amigo. Vai tomar no cu, rapaz. Eu tô querendo te dar um kick, João. Pra que eu vou te dar uma moderação? Que isso? Todos têm que se ajudar e você não quer, né? Eu tô me contendo aqui pra não te dar um kick. Cadeira. A bunda pra mim você não dá, né? Coitado dele. Jamais. Mó legal da banda do João. Oh, meu Deus, é o outro. Mas o Bano João é o melhor esporte da internet, rapaz. Tem. Bem, queridos amigos aqui. Ah, já acabou o show do Pega Shop Boys lá. É o Pega e Chupa os Boys, né? O nome do bagulho, né? Pega e Chupa os Boys. Isso aí é Parque Sem Limite. Quem mais? O Miller? É, tipo, nada disso, amigo. Brincadeira. É o Miller, não. Você tá errado, isso aí. É o Rain. Aqui é o Rain. Maldito. Fala, Henrique. Um abraço, filho. Aqui olá, meu nome é Rain. Fala, é o Rain. É o Rain. Que merda, cara. O Celso é o cara que mama e posta no Face. Caraca. Rapaz. Bem na chota da Márcia, é por isso que eu postei no nada Face. Nada disso. Nossa. Luca é macho. Eu mamo ela, quando ela vem aqui, eu me mamo e eu mamo ela. Ela sua. Brincadeira. O 69, que é o que ela mais gosta. Terminou já de assistir o Preacher, né? Já? Eu acho que eu tô no nono episódio. Vou ver o nono episódio agora. Eu assisti 10 episódios uma noite só, mano. Nem consegui dormir. Não, eu tô vendo devagar. Falei, mano, devagar, se eu não assistir essa porra logo, eu vou ficar louco, mano. Mas eu falei com você que o bagulho era bom, mas assim, não. Eu tô com medo, Ramone, por causa do Lúcio. Ah, não sei Lúcio, o quê, hein, assistiu? Lúcio, então, faz assim, assiste dois episódios de Lúcio e depois você vem falar comigo. Eu assisti o primeiro, pô, eu assisti o primeiro. Eu não consegui, caralho, não. Caralho, mano.
O cara é um merda, rapaz. Se fosse 30 minutos. É um Morningstar no bagulho e é um viado safado que fica pedindo permissão pros outros. Se fosse assim, pra fazer se fosse um vídeo do João cagando por 30 minutos, ia ser melhor do que Lúcifer, mano. Como caralho. É? Tem que fazer agora. Vai lá fazer um vídeo lá, você cagando assim, seu cu abrindo, piscando assim, a bosta saindo. 30 minutos cagando, ia ser melhor do que esse Lúcifer aí, mano. Puta que pariu, mano. Vamos falar de coisa boa, que não é a TechPix? Não, vamos falar de uma coisa boa, filho. Nosso nível de autismo aqui deve estar mais de 8 mil, mano. Vamos começar um assunto maneiro. Depois que eu pensei nesse aí, deixa eu ver. Peraí, vou no banheiro agora, eu já vou. Professor. Por que a gente não fala de comida, hein, Ramon? Porra, comi um arroz, feijão, uma farofinha. A tiazinha que veio aqui, a diarista fez um peito de frango acebolado e uma saladinha, deixou pronta lá, só coloquei o temperinho. Uma salada de agrião com alface, tomate e rúcula. Nossa, é bom, hein? Com a rúcula é bom aqueles tomates. Ele tinha comprado um iogurte, três frutas lá, aquele de frutas vermelhas. Que foi, professor? É bom com rúcula, aquele tomate de pequenininho. Rapaz, você viu quando que vai ter a segunda temporada do Deus Americano, velho? Vai demorar, não né? Não sei não, velho. Vai ser acho que só ano que vem mesmo. Game of Thrones, que é só 2019. É 2019, velho. Westworld também, só final de 2018 agora. Você viu, Celso, a primeira temporada? Westworld? Nossa, é sensacional, mano. Puta, é um animal aquele bagulho, velho. Começa de um jeito, você fala assim, caralho, você fala assim, nossa, é tal coisa. De repente chega no meio, você fala, não, é outra. Chega no final, você fala, vai tomar no cu. Você fica criando expectativa e quando você vai ver outra coisa. Depois é outra coisa pior. Pô, mas aquela parte lá que o... Aquele cara que é o dono do parque lá, quando a mina vai lá, não, que eu vou contar pros acionistas. Ele, peraí, faz um movimento assim. Para tudo, os caras que estão atendendo, o vento, os passarinhos que tá piando. Mano, o cara é Deus, mano. Cara, vai me desafiar, hein? Aqui dentro eu sou Deus. Bem, você galera, é louco. O cara humilha, vou deixar mano. Vocês aí na, é isso, na sala aí. Você vai sair, amigo? Vou lá na live do Alemão lá, que eu vou jogar com ele lá o Destiny. Ah, é verdade. Ele né, vai começar com o Rain, pô. Eu vou fazer um vídeo com o Rain. E aí os caras ficam aí. Eu acho que não é aqui não, velho. Beleza, Lúcio. Usando aí, ó. Saúde. Vou perguntar ao imbecil do Boca o que tá acontecendo nessa merda no meu... meu coisa aqui. Beleza. Tá bugado essa merda. Certo. Mas é só comigo ou com outras pessoas isso aí? Eu é só com você. Isso. Eu acho que é só sujeira que tá sendo bloqueado no meu Discord. Rapaz, isso foi agressivo, hein? Cadê? Não foi uma indireta? Falo... Que eu depois... falo muito da Inês Brasil. Depois vai lá, o Zelzio. Pô, vocês estão sabendo que o Psychonauts tá gratuito? Sim. Pegaram lá no Humble Bundle? Ainda não, pega. Eu link acho aqui, que vou pegar um jogo lá, velho. Pra pegar de graça, mesmo. Chegar agora é pegar, tem 14 horas ainda pra pegar essa porra de graça. Vai, o jogo também. É bom, hein? Grátis. Psychonauts. Podia ser pior, podia ser o jogo do Ramon. Bunda Nauts. O jogo do Ramone? Nada disso. Porrólogo. O jogo do... Esse é o jogo do... Do Gats. Gats, porrólogo. Os mistérios da porrologia. Depois aparece lá o sujo, lá na live. Eu vou lá, mano. Relaxa esse popote aí. Que isso? Tentando lhe ajudar. Que isso? Tentando lhe ajudar. Você tá muito Rain. Agora é o Rain. É. Tá como? Nervoso. Vai lá, professor. Daqui a pouco eu entro lá, mano. Uma meia-noite, quando o Ramone. Sei que o Ramone tá fazendo live até mais tarde agora. E você falou o que aconteceu com ele também, ó. Tá bloqueado. Merda, com quem? O. NFLC? É. Também tá no bloco. Não, é foda. Beleza, já peguei para minhas duas contas aqui. Bom, é isso, mano. Tem uma porrada de e-mail. Fiz várias contas aqui do Humble Bundle aí. Só pegando jogos que sai grátis. Fugem, seus. Amigo, de graça? Ah, eu só pego dois, vai. Eu tenho duas contas.
Uma pra minha conta. Eu tenho duas contas na Steam, né, mano? Então. Nada melhor, né? Ó, o Darkar. De graça até Minecraft pirata. Mas esse é pirata, já é de graça, né, amigo? Um abraço, Darkar. E aí, como tá a resposta aí no Twitch, o Ramone? Tá, a galera tá entrando. Nós tivemos um. Nós tivemos um pico de 138 pessoas ontem. Bacana, hoje, hein? Nós estamos aí com quase uma hora de live e tá chegando 88 pessoas agora. É, tá mais ou menos a média do YouTube, né? Mas a tendência é essa mesmo. E aqui, a partir daqui, né? Dessa média que a gente já tem, já tinha no YouTube, a partir disso a gente vai ver se vai ter um crescimento, entendeu? Porque a Twitch é a live mesmo, né? Sim. O negócio deles é live, né? É, a galera que é, eu segue pensei, na eu Twitch... pensei em voltar a fazer live, mas eu tenho que ver os dias, mano. A pós agora tá foda, mano. A coordenadora meio que... Gabriel, dentro de ti. Amigo, pode falar. Não, eu tô falando, a coordenadora chegou pra mim, jogou um problema lá pra mim. Ela meio que me, tipo... Falou assim, ó... É, que eu fui lá na quarta ajudar ela mexendo o Blackboard, que é um sistema que o Senac usa, né, que várias faculdades usam, que ela não sabe. Aí eu ensinei lá, mexi, falei, ó, assim, você clica aqui e tal. Ela falou, ó, nosso Elvis. Por que você não faz tal coisa assim, resolve tal problema, me traz no final do curso, que se bobear eu te contrato pra cá. Opa! Ih, aí Senac, é foda, amigo. Paga muito bem, cara. São R$53 a hora a aula, velho. Você é louco. Se trabalhar duas vezes por semana, dá R$3.200 por mês, mano. Obviamente, né? Oi, é top, hein, amigo. É o que eu quero, mano. É exatamente o que eu queria, mano. Aí dentro da Goiânia. Mas sabe qual é o problema, Ramone? Sabe qual é o problema? Os professores, mesmo lá na sala, e os professores que são contratados, que dão aula pra gente, a maioria, o computador é um problema. A maioria não sabe mexer em computador. A maioria é tipo esses moleque que pega o computador primeira vez aí, essas porra dessas... Como que os caras falam lá, mano? Primeira vez no computador? Putz, esqueci o termo, mano. Caralho. Bem, foda-se. É os imundos. E aí tem gente que não sabe mexer em nada de PC, mano. E aí eu chego lá, dou baile nos caras. Eu falei, como que uma porra de um... Senac, um bagulho assim, os caras não sabem mexer com o sistema, sabe, mano. Sabe não. É, então, mas... Desse master. Mas também. Não, mas sabe o que é o problema? A coordenadora, pô, já deve ter o quê? Uns 70 anos, né, velho? Aí eu acho que um é complicado. Abraço pro RPADM. Olha lá, ele falou que é inclusão digital. Isso! Senhor. Boa, o RPADM, exatamente. É inclusão digital, caralho, mano. Tem muita gente que. Tal, mano. Com 40 anos nas costas, não sabe mexer num PC, velho. Imbecil Master Race é foda. O que é? O cara só mexe no WhatsApp, fica mandando vídeo pornô. Imbecil Master Race, amigo. O cara não usa pra nada, tá ligado? Esses malucos assim não usam PC pra nada. Porque o celular... O cara só sabe o que é X-Video e RedTube, mano. Não, nem isso, Ramon. A maioria, pelo que eu percebi, só sabe usar Word e PowerPoint. Fala, Oz. Bater texto e fazer aqueles apresentação. Planilha. É, só isso. Ah, PowerPoint. Fazer planilha no Excel. Não. Os Excel os caras não sabem, mano. Fazer... Ah, não sabe. Não sabe fazer os bagulho, as formulazinhas maneiras pra fazer as paradas? Pior que não, rapaz, mano. Eu fazia cada fórmula no Excel com meu patrão, no contabilidade, ficava como? Bolado. Ah, eu tava dando aula. Ficava... Eu tava dando aula até esses tempos aí, lá naquele... Fala, Felipe Hélio. Naquela ONG que eu tinha comentado lá na Rede Cidadã. A própria menina que trabalhava lá falou, ô, mano, você sabe mexer com Excel? Eu falei, sei. Falei, eu preciso que uma planilha mande informação pra outra. Porra, é só colocar o nome da planilha, né? Tava plan 1, plan 2, então eu falei, ó, você coloca plan 1, exclamação, e a célula que você quer que apareça lá, o resultado que você quer que apareça na outra. E bloqueio, é só colocar o cadeadinho, você clica botão direito na planilha, que aí você pode mandar pras pessoas, as pessoas não conseguem mexer, vai ter que ter uma senha. Ah, eu não sabia. A maioria usa meio de, sabe? Usa por cima, assim, não sabe mexer, mano. É, e hoje em dia tem as versões mais atual que as fórmulas já estão o modelo lá, tá ligado? É, então, mó baba. Mais ou menos. Eu não lembrava o comando. Fui no YouTube, Ramon. Tem um programinha chamado R. Apenas R.
Você baixa todas as formas que você quiser e que você imagina de graça. É. E a melhor coisa que existe quando você assunto é fórmula. Rapaz, eu precisava de uma planilha no escritório para fazer o seguinte. No CIB Nacional, a gente tem um limite de 3 milhões e 600 mil reais, que é o teto máximo nos últimos 12 meses para o cara continuar nessa faixa de tributação. E o que acontece? A gente queria fazer uma planilha para dar um valor para ver quanto que ia ficar, se ia ficar dentro desse limite, mas tipo assim, botando valores pros próximos meses, entendeu? O que acontece? É assim, ó, ele sai o último mês e entra o mês atual, e assim sucessivamente, entendeu? O último mês ele sai e entra o mês atual, e assim a gente vai fazendo. E vamos supor, o cara já tá com 3 milhões e 500 mil já acumulado. Vamos fazer o seguinte, vai sair esse último mês aqui que ele faturou 300 mil, e vamos botar aqui que o próximo mês, esse mês agora, ele faturasse 70 mil reais. Vamos ver como que ia ficar o valor total dele, tá ligado? Pra você já ter um valor, pra você já pensar daqui a 2-3 meses. Sim. Aí, meu amigo, peguei o bagulho lá e fiz a parada, o patrão ficou como? Salivando. Ficou viajando, mané, ó, salivando. E até hoje ele me chama pra ir lá, pra mexer nas coisas pra ele. Ó, tem uma coisa que mata os contadores, sabe o que é? Java. Meu amigo, quando o Java atualiza, meu amigo, vai dar merda. Os programas da caixa começam a parar de funcionar. Os programas do bagulho lá, meu amigo, fica como? Tudo dando erro, mano. É. E as coisas bobas, velho. As coisas bobas. Aí eu tenho que ir lá mesmo, pra dar aquela moralizada, né? Não, mas precisa, mano. O povo não entende. E outra. Sabe o que é pior, Ramon? Os alunos, mano. Tem aluno aí, eu vejo meu sobrinho de... Fala, Bolsonaro, aí dentro de quê? 11 anos, mano. Follow. O cara, ele sabe... Provavelmente ele sabe mexer mais do que os professores lá do curso tá comigo lá, mano. Se você deixasse, ó, faz aí os bagulhos, ele faria tudo. Por isso que eu falo. Os professores ficam falando, porque eu tô fazendo um curso que é meio de humanas, eu sou de exatas. E os caras ficam, tem que quebrar os paradigmas, tem que não sei o que, tem que melhorar a educação. Aí você fala assim, e o computador, o celular, porque a gente não usa isso, que é o que a molecada tá usando pra ajudar na educação. Não, que eles vão se perder, que isso aí tem muita porcaria. Eu falo, tá certo, esse paradigma tem que quebrar e vocês não quebram. Então, vai tomar. Olá, Diniaz, um abraço. É, exatamente, o RPAD. O contabilidade social é uma das primeiras coisas, mano, que dá treta. E outra coisa, quando você vai de um Windows pro outro, os programas começam a parar de funcionar também. Negócio de emissor de nota fiscal. Meu amigo, os caras ficam como? Salivando. Fica doido. Tem declaração pra entregar. Vai dar multa. Aí liga pra mim. Eu tenho que ir lá fazer o bagulho. Ver, né? Botar pra funcionar. Ele só me mandou embora mesmo, velho. Porque ele não tinha condição de continuar comigo lá. Porque a grana tá foda, velho. É, então, eu fico perguntando. Como é que os caras estão naquele... Você viu a multidão que tá lá no naquela porra do Rock in Rio? Esses caras não estão sofrendo, mano. Meu os caras cara venderam a janta e o almoço pra poder ficar eu lá. Eu também, a parte... Eu tava trabalhando na parte fiscal, amigo. A parte fiscal, Celso, lá da contabilidade. Celso. A crise só é pra comida, meu amigo. Pra bebida, meu amigo. O dinheiro sobra. Porra de bebida, era mó caro esse Rock in Rio aí, mano. Tava mó fortuna pra entrar nessa porra aí. Sim, é 7 dias, mano. É 7 dias isso aí, ó, direto. Não, é 2 semanas, pô. Não, é 7 dias. Dois finais de semana. Obrigado de semana. Aí pelo follow aí. Não, mas são 7 dias no total. Andy alguma coisa, que tá foda pra ler seu nome, amigo. Desculpa aí. Não, mas eu já falei que o Pablo Vittar, os caras iam acabar chamando ele pro Rock in Rio. Eu falei isso na live, essa semana ainda. Nós estávamos discutindo um bocado de coisa, velho. Eu falei, vão chamar Pablo Vittar pra fazer o Rock in Rio. E não deu outro, os caras vão chamar, velho. Não tem como não. Olha o NFRC, eles... Bruno Vittar. Brincadeira. É, amigo. Rapaz, cadê o imbecil do peixe, amigo? Que eu tô procurando ele. Tá só os passarinhos querendo te fuder aí. Alguém sabe nada dessa história dos passarinhos aí? Os bicão aí, os bicudos aí, ó. Tão só. E tem um cara aqui do Rio falando, ó. Rock Rio na cidade, o transporte público já está tosco.
fica ainda mais zoado. População é sacrificada mais ainda. Por um mundo melhor. Pra quem, né? Merda, né, mano? Como que os caras fazem um bagulho? O estado do Rio, todo só a merda, um pó da rabiola. Os caras fazendo porra de Rock in Rio, mano, por um mundo melhor. E enquanto os traficantes metendo bala em tudo ali, foda-se. Só roubando, cara, os turistas lá, Gabriel, os viados. Um abraço. Eu não quero defender o Rock in Rio, não, meu amigo. Mas depois da Olimpíada, cara, nada vai superar a Olimpíada de gastos, cara. Ô, Miriam, eu não sou homofóbico, não. Tanto é que você entrou na Conf pra conversar com a gente esses dias, pô. Brincadeira, amigo. Cara, que história é essa do Whindersson Nunes que tá rolando, hein? E... sei lá quem é o Whindersson Nunes, rapaz. Sabe não? Vai, então tá, deixa pra lá. Quero que ele se foda e você também, Zé. Que é isso? É pra cá, amigo. Tá faltando um pouco agora pra poder completar os quadrados, velho. Não, eu acho que se o Rock in Rio virou essa pouca vergonha que a gente já conhece aí, é, Gustavo Zelon, sou de Exatos também, o pessoal de Humano só quer fazer roda culta, é isso mesmo? Sei lá, com o dedo no rabo do amigo. Aí é foda, amigo, você viu essa parada? É o macaquinho, Zé? Pode ser o macaquinho, né? Foi quantos milhões foi liberado pra fazer essa bosta? Sei mais que uns dois. Puta merda, velho. Aí, Ramon. Vou... abaixa as calças aí. Nada disso, amigo. Eu ia falar um bagulho aqui, eu esqueci. O que, que eu ia falar, velho? Com a que a gente tava falando antes. Ah, é, negócio do Rock in Rio. É, Pablo Vittar. Rapaz. Chona louco. No, esse bagulho, o Monsters of Rock, não tem aqui no Brasil, não, velho. Botar uma parada dessa, tá ligado? Pra realmente ter os caras mesmo do movimento, velho. Não essa merda aí que virou Rock in Rio, velho. Mas é aquele negócio, Ramon, que a gente vai sempre voltar na mesma tecla. Eles querem lucro. Fala aí, Nex, um abraço. Eles querem lucro, não importa se vai vir em busca sertaneja, cara. Isso já deve estar rolando, sei não, viu? Já deve ter. Amigo, é foda, mano. Não, mas eu acho que o pior é o estado que o país está, somente o Rio e os caras fazendo festinha lá, mano. Porra, mano, vai se fuder, velho. E tinha que cancelar o carnaval também, foda-se. Ou vocês conseguem Paulo, dinheiro. Paulo, o Dória já. Ou vocês conseguem dinheiro da iniciativa privada. Já fez, né? Já tirou o dinheiro lá do Rei Momo, o Ramone já não vai poder comer o lanche dele. Ei, brincadeira, porra. É, Ramone. Eu tava até fudeu. Me preparando aqui. Brincadeira. Rei Momo do Rio, você. Ou vocês conseguem dinheiro na iniciativa privada, você ou fode. Foda-se, é, não vai exatamente. Ter. Aí quando vê, tem essa história agora que vão fazer um filme da história da vida do Whindersson Nunes, pô. E os caras querem captar 7.500 reais. 7.5 milhões, é. Né? É, amigo. E aí? Será que ele... É, Vinícius. Eu vou botar os caras, o Megadeth, trazer os caras novos aí, que tem umas bandas novas aí que a galera gosta pra caralho. E aí, homem, boa noite. Opa! Fala aí. Cada um tem o Justin Bieber que merece, cara. Sai fora, amigo. O Whindersson Nunes é o nosso Justin Bieber, pô. Menos de 30 anos. O Justin Bieber é um Paulo Vittar, o Pablo Vittar, amigo. Depois daquele último vídeo. Teve um novo vídeo aí do show dele cantando, pelo amor de Deus. É aquele bicho. Fala que é um artista. É um artista. É aquele do bicho que fica gritando que nem uma louca. Ah, não. É que ele vai tomar no cu dele, esse piado sujo. Bem que no cu ele vai. Brincadeira, né? O cu ele vai gostar, então tem que desejar uma buceta peluda pra ele. Vocês estão falando do Pablo Vittar e daqui a pouco o Raim vai aparecer aí com raiva, velho. Olha lá, ô Celso, quem apareceu ali? HIV é? Positivo. Foi, amigo? Samuel. Oi, Samuel, o quê? Pô, esse moleque moderador, eu não tô, puta que pariu. Muca tá aí, amigo? Samuel é patrocinador do canal faz anos, né, amigo? Ele foi um dos primeiros patrocinadores do canal. Você, João, só entrou de bicão mesmo, aposto.
latino, sujo. Não, eu vou jogar o Breath of the Wild sim, mas eu vou jogar na sequência, Samuel. Caralho, gato. Eu tô fazendo o Wind Waker, depois o Twilight Princess e depois o Skyward Sword. Aí depois o Breath of the Wild. Gustavo Zelon, Brasil é uma bosta. Perdi uma vaga de emprego pra uma mina que tava usando mini saia e pra um maconheiro que não sabia usar, o que? Photoshop? Photoshop. Deve ser Photoshop. Amigo. Complicado, complicado, amigo. E perdi tudo. Obrigado. Fala aí, Guilherme. Ô, Ramone, eu vi aqui que tava tendo, falei, ah, deixa eu ver no Multishow, né, pela internet e tal, mesmo, foda-se. Aí, pra porra da mina lá, aquela ex-VJ lá da MTV, falei, ai, que os homofóbicos se calem, que hoje é dia de LGBT. Caralho, é música, cara. O que tem a ver música com opção sexual? Se o cara quer dar a bunda, ele que dê a bunda e toca a música aí. Para de falar de viadagem, caralho. Dá a bunda em paz aí, deixa os outros ouvir a música, cara. Não, mas é o que acontece. Hoje em dia, o foco deixa de ser a música pra ser a sexualidade do cara. Tomar no Nos anos 80, quando tinha Legião, tinha Cazuza, tá ligado? Queen. O foco era a música e a opção sexual do cara era uma coisa que a galera sabia que eles gostavam, que eles faziam, mas ninguém ficava enchendo o saco dos caras, não ficava postando isso como se fosse um prêmio, tá ligado? Uhum. Era a música do cara. Pô, vamos falar do seu novo disco, da sua nova turnê e assim por diante, velho. Hoje em dia, não. A música fica em segundo plano e em primeiro plano vem a sexualidade do cara como uma bandeira. A geração aí é hoje foda. É foda, a geração que é foda. Eu vou ver isso aí direitinho, Samuel. Os caras implementaram muita coisa no CEMU, velho. Você já pegou a versão mais atual do CEMU? Tá dando pra jogar em 60 FPS o bagulho, velho. Tá bonito pra caralho, hein, mano. E você na água aí, azulzinho, amigo? Brincadeira. Tá parecendo aquela baleinha. Brincadeira. Tá no mar aí navegando junto com o Link. Seu cu que é macho. Nada disso. Mano. Você que tá no mar aí, ó. Nossa. No cantinho do mar aí, amigo. Oh. Não. Free Willy. Tá pulando aí, amigo. Seu cuca. Nada seu cuca disso. É bombeiro. Disso. O Golf Fox, Rock in Rio é burguês demais, só dá esquerdinha caviar lá. Metal e rock do bom, passa longe. Não, acabou, velho. Rock in Rio já acabou, velho. Eu tava perguntando pra galera se tem um evento tipo esse Monsters of Rock, alguma coisa nesse sentido, tá ligado? Pra trazer os caras mesmo do metal. Mas tem mais umas bandas. Teve um evento aí, acho que foi ano passado, esse ano também teve, de metal, só que é umas bandas mais desconhecidas. Mas é bom isso, tá ligado? José Renan. Eu esqueci o nome. Tem uma mina lá que fez até a cobertura do bagulho, mas ficou tão bêbada que esqueceu de gravar. Suja. Eita, porra. Chegando no evento. Não, que da hora. Ficou bêbada lá, sei lá, deu a bunda pra todo mundo lá e... Vá, suja. Samuel, larga de ser viado, logo no Discord aí, foi pô. Foda, Samuel. Pô, essa mina, essa você decide é muito filha da puta, mano. Eu tô fazendo o bagulho, eu tô fazendo um hangout sobre Street Fighter. Aí ela vem, ai, mas Mortal Kombat é melhor. Mortal Kombat teve primeiro seu personagem secreto. Mano, é só treta, treta, treta. Mano, vai tomar no cu, velho. Tu não mandou ela se fuder. Ah, eu bani logo essa puta suja. Ai, minha buceta é peluda. Pau na sua, na buceta peluda sua. Vai rapar, então. Mina chata do caralho, velho. Hack oficial. NFC é com H, viu? R é hack de madeira, onde você põe os... Hack é com H, o hack mesmo. Isso, boa. Aí sim, amigo. Hack Nejo, um abraço pra ti. Baixei o CEMU, é isso aí mesmo. É isso aí mesmo, tá bonito pra caramba. Dá dano pra jogar até em 4K, na moral, velho. Em amigo. 60 FPS. Não nesse jogo aqui, o Breath of the Wild, aquele Zelda mais novo. Achou o peixe? Achei o imbecil do peixe aqui. Vai enfrentar ele ou não? Drogado. Pior que não pode. Qual cara de radiozinho, amigo? É, cara de imbecil danado. Aquele. Parece que tá usando o óculos. Síndrome. Parece que tá usando. É, sim, mano. Do Dreamcast. Toma no cu. Obrigado pelo Lutz.
meus amigos que estão assistindo, estão gostando da zoeira, da conversa, do bagulho aí. Se puderem compartilhar, pegar o link dessa live e jogar nos grupos aí que vocês conhecem, para dar aquela moralizada. Se bem que essa é uma live que vocês já estão ligados, que o Family Friend passa longe, né, amigo? Quando a galera compartilha a live, aí chega aqueles meninos criados a leite com pera, soltando pipa no ventilador, os caras chegam aqui na live, vê os caras xingando, fica como? Salivando. Pode ficar nervoso lá, né? É, Gadanha. Amone, uma vez estava tudo certo para entrar numa empresa de marketing. Manjava de Photoshop, Corel, Corel, né? E arte gráfica. Beleza. Um parça meu falou que ia abrir uma vaga e ia me indicar. Quando saiu a tal vaga, nem fizeram seleção e contrataram uma mina. Uma mina, beleza. Anos depois, esse parça meio bêbado veio me dizer que ele selecionou a mina porque achou que ia meter o peru nela e não... Deu em nada, não deu em nada. Tá escrito aí. Tá errado a foto lá. Né? Depois dessa, contei, exatamente, tem que cortar a relação com o cara, vai, né, velho? Pô, você tá precisando de mesmo, trampo, vai dar pra vagabunda, mano. Come puta, caralho. Não, e sabe o que é o pior? É que esses caras pensam que esse é o verdadeiro escravoceta da atualidade, amigo. Ele é o cara que é mais velho, tem uma condição e pensa que ele vai meter a piroca na mulher, só toma, e ela já usa já o charme, né, amigo? Sabe que vai enganar o cara, ganha a parada e no fim das contas sabe o que acontece? Ainda mais, ele faz o serviço pra ela, porque ela não sabe fazer o serviço, ele pega, acaba tendo que, além de ensinar, e fazer o serviço também. E a pior coisa que tem, se você quer uma pessoa pra fazer a parada e você contrata alguém nesse naipe assim, é que você sempre tem que fazer resserviço, né? Você faz o trabalho duas vezes, né? Sim. A pessoa faz com você perder um tempo ensinando e depois ela ainda faz errado e você tem que corrigir. Tem que refazer, né? Toma no popô de duas vezes, que você perde um tempo danado que você poderia estar agilizando suas coisas pra corrigir o trabalho dos outros. Aí o quê? Tem que se fuder mesmo, velho. Complicado, a pessoa tem que ser escolhida pela competência. Cadê o seu currículo? Ah, tá, parei o currículo dos dois. Então vamos fazer um teste aqui. Ó, tem essa imagem aqui, ó. Quero que você faça isso, os dois aí. Vocês têm 10 minutos. Quero que faça isso, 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 aquilo, outro. Pronto. Bota lá. Quem te apresentar o trabalho melhor ganha a vaga. E foda-se. Se é mulher, se é homem, se é gay, se é hétero, foda-se. É quem é mais competente naquilo que você quer. Aqui os caras olham a garota e fica como? Salivando, velho. Pensando que vai fazer altas coisas, no fim não faz porra nenhuma. É Freud, amiga. É, Gustavo, o bagulho aqui a gente fala real mesmo, e foda-se. É, então, mas o Gustavo, é que nem eu falei. O problema, o pessoal de humanas, tem gente bem intencionada, mas o problema é que tem gente que só fica nessa... Ah, paradigma, Paulo Freire. Eu acho algumas frases do Paulo Freire muito foda. A ideia dele é exatamente essa, mas é um tiozinho que não manja nada de computador. Se ele soubesse o que dá pra fazer com a porra de um computador e o quanto hoje a sociedade tá virada pra isso, e não adianta, ai, mas não sei o que. Não interessa, você é um velho que não entende e cala sua boca. Esse é o paradigma, meu mano. As crianças estão cagando e andando pra que o velho falou lá, mano. Se os caras, ou os caras se atualizam, ou, mano, educação, e principalmente aqui no Brasil. Fala, Magrela, abraço. Principalmente aqui no Brasil, que já é um bagulho defasado. A gente tinha que aproveitar exatamente a tecnologia celular, usar computador, fazer com que as escolas, não só faculdade, mas escola de ensino médio,
e fundamental, já coloque o computador como uma algo que a pessoa... O celular é o computador ou um smartphonezinho que dê pra fazer alguma coisa, né? A criança tem que usar desde pequeno. Não adianta ficar... O professor pode usar, que nem eu falo. Tem um professor que falou uns negócios lá que eu achei legal. Começar a usar umas frases, levar um texto pros caras lerem. Eu acho interessante isso. Mas agora, achar que computador não é relevante é a da minha piroca. Sabe o que eu acho também? Eu vou ler aqui o comentário aqui do rapaz aqui, ó. Um abraço aí pro Zé Vitor. Ô, Zé Vitor, um abraço aí, obrigado pelo presente. DJ Neito. Aí, Zé Vitor, coloca o Ramone no jogo lá, amigo. A gente precisa de um gordo no jogo lá, pô. Brincadeira, man. Amigo, o Ghost Fox, ele falou assim: politicamente correto, rapaz. Basicamente, a gente tá saindo do YouTube, em live lá, porque o YouTube virou uma merda, velho. Ou você faz conteúdo da galera da Nutella, ou você não tem crescimento, tá ligado, velho? Você ganha inscrito, ganha inscrição, mas você não ganha pessoas pra assistir sua live. Por quê? Porque o YouTube praticamente boicota a galera. Ainda mais desse jeito que a gente faz live aqui, xingando a galera, conversando na moral. Porque, tipo assim, eu sempre, quando eu criei meu canal, umas 5 anos atrás, o foco foi o seguinte: o jogo é um pano de fundo. Você pode até entrar no canal pelo jogo. No começo, você olha assim, pô, o cara tá jogando Zelda, vou lá entrar. Mas a nossa conversa, a interação que a gente tem aqui, sem zero cal, sem cu de zero cal, né, cu doce, a gente conversa na moral sobre todos os assuntos, da nossa opinião e respeito à opinião dos outros, mas de uma maneira já daquele jeito. Igual você conversa com seu amigo. Quando você vai conversar com seu amigo, você não fica falando assim: ó, Vossa Excelência, doutor amigo. Não, você manda xingar o cara de viado, filho da puta, porque você tem uma amizade com o cara. Então é assim que a gente conversa aqui na parada, entendeu? Fala, Diego Lobato, um abraço pra ti. Entretenimento, então. Então, o entretenimento é aquela parada. O cara trabalhou o dia inteiro, o cara estudou, voltou da faculdade agora, tá naquele estresse, pô, quer chegar e entrar na live e conversar com a galera sobre games ou não, e sem negócio de ficar pedindo por favor e tal, falando português de faculdade e tal. Chega aqui e fala como você fala com todo mundo, véio, tá ligado? E não tem essa palhaçada. E lá no YouTube é foda, véio, porque você tá no bagulho lá e você é refém do conteúdo merda, véio. Ou você entra na dança do conteúdo politicamente correto, ou você fica na mermice e não tem crescimento nenhum, tá ligado? Então, por isso que eu vim pra cá, pra tentar ver se eu tenho um crescimento diferente, diferenciado, né? Aqui é uma plataforma de gamers, né? Tanto é que eu botei a parada no canal. Mas tem a Pink ou Sparkles aí, adulto, né, amigo? Não dá pra competir com aquela puta lá. Não, mas... Não, ela se foda. Mas os caras que dão follow, eles sabem que aqui é live. E ainda, quando você entra no canal a primeira vez, ele tá falando que é conteúdo adulto. E pergunta se você quer entrar ou não, tá ligado? Ele já tem um aviso, conteúdo adulto, entendeu? Se chegar um cara, por exemplo, de ficar de putaria e não querer conversar com a galera do jeito que a gente tá conversando, querer ficar causando, igual essas comédia que tem hoje em dia, eu não tenho perco tempo, não. Tem uns ADM aí, ó, é martelo na cabeça. E aqui você tá ligado, né? Deu ban, já era, mano. O cara é banido pelo IP, mano, já era. Não tem esse negócio de ferramenta de hater aqui, não, mano. A ideia de tiro da conhaque. Pai, deixa eu ali que eu vou ter que comprar uma. Então, ô Samuel, eu acho que algumas ideias do Paulo Freire são boas. Mas o problema é a forma como as pessoas tentam implementar e ele também como enxerga. Eu acho que ele tá enxergando a coisa no passado. E a coisa já evoluiu pra algo. E a gente já tem que pensar como vai ser amanhã. Não adianta ficar pensando no hoje, tá ligado? Já tem que pensar como vai ser a educação amanhã. Como essa molecada vai interagir. Sabe o que eu achava maneiro? O quê? Que, tipo assim, que devia ser implementado na educação? Por exemplo, tem um professor... Hoje em dia, qual é o aluno, velho, que não tem um smartphone? Só se o cara... Mas... Tá ligado? Tem celular que tem Android, mano. Para, não tem essa, pelo amor. Então, aí o que acontece? Pô, tem uns documentários foda, que você pode cortar uns pedacinhos e você implementar na sua aula, tá ligado? Por exemplo, tem lá o livro, porque a educação do jeito que tá, do jeito que tem os moldes hoje, você como professor, você não pode fazer o que você quer, você tem que seguir o que é já premeditado pra você na parada do ensino, tá ligado? Mas você podia implementar, por exemplo, vocês estão lendo aqui,
falando sobre a Revolução Francesa. Aí, porra, no meio da aula você já manda um vídeo pra geral da sala com um pedacinho de um documentário pra reforçar uma parada que vocês estão estudando. Pô, foda pra caralho, velho. Tá usando o quê? Internet, tá usando o que a gente tem hoje, velho. De conectividade, tá ligado? Pô, é massa pra caralho. Os caras não faz nada, velho. Não implementa, não tenta criar coisa pra, tipo assim, chamar a atenção do aluno, inova, e prender, né? Ele. Pra ele. É uma inovação pra que ele preste atenção, velho, na parada, entendeu? E assimile o conhecimento e não ficar. Mas então, mas não é, eu acho que não é só isso, Ramon. Sabe qual é o problema? O problema é que hoje a educação é para todos, não é só para um grupo seleto. No Brasil existe um problema que quando chega a educação, isso pelo menos é a parte boa que eu aprendi de humanas, que quando faculdade, os caras começaram a se preocupar com isso aqui, foi por causa da família real portuguesa. E se você for ver, até pouco tempo, estudar em faculdade era coisa de quem podia, não era para todo mundo. Só que hoje se abriu... Por enquanto não, Ozzy. Por enquanto não. Hoje é abril, hoje todo mundo consegue chegar lá. O problema é exatamente o que um professor fala lá. O problema não é o jeito que ele entra, o problema é o jeito que ele sai. E lembrando que tem as manobras de massa que os professores ficam inventando. E lembrando, tem cara que tem uma experiência que é totalmente diferente. O Celso tá metendo o pé, ó. Um abraço aí, Celso. O Samuel, viado safado. Samuca. Samuel, falei errado. Samuel. Então o que acontece? Tem muitas experiências diferentes, cada um vive agora em um lugar, tem gente que vem direto da favela para a faculdade, e não que isso seja ruim, mas o que acontece? O ambiente virtual, o ambiente da rede social, é algo que você consegue colocar as pessoas no mesmo patamar, você consegue deixar as pessoas meio que igualadas, entre aspas, entendeu? Eu não tô falando para ser, sabe, ó, coletivismo, esses papos esquerdistas, mas, olá, Rodrigo, mas o que acontece? A tecnologia é boa exatamente por isso, porque também é boa para separar também as pessoas, mas usada da forma certa, com inteligência, como você falou, usando pequenos trechos de vídeo, colocando experiências diferentes, pode ser muito proveitosa. É por isso que eu falo, tem cara que tá vivendo no século XX ainda, e falando de coisas do século XX, a gente já tá no XXI, mano, e já tem que pensar na porra do XXII, tá ligado? Já tem que pensar na frente, como vai ser a educação daqui 10 anos, como que vai ser a tecnologia, porque ninguém tá cagando e andando pra giz e papel, e a molecada cada vez mais vai se importar menos, porque ninguém mais lê porra nenhuma, ninguém tá mais aí pra porra nenhuma. Quem é que pega um livro e lê, Ramone? É só nós mesmo ainda das antigas que pega e quer dar uma lida, e mesmo assim a gente não lê tudo que a gente poderia ler. Então não tem essa, velho, não adianta ficar pirando, tá ligado? Não adianta, mano. Os cara, não, que não sei o que tem que fazer o cara ler. Mano, ninguém quer saber de ler porra nenhuma. Obrigado, tá, pelo falodinho. Abraço pro Laguna, Lagunec. Continue, Sérgio. Então, mas, isso aí já é outros 500. Tem gente que até consegue e não é só por cota, tá ligado? Não é... Eu estou tirando fora esse negócio de cota. Entendeu? Tem gente que consegue mesmo numa particular. Não entramos nesse mérito ainda, né? Então, o que acontece? Eu não tô com... papo esquerdista aqui não, você me perdoe, mas o que acontece, se a pessoa não dá conta mesmo, sai fora e dá aquela vaga para outro. Mas é aquele negócio, se você chega com um aluno lá que tem um background totalmente bem underground, bem diferente, o ideal seria esse cara conseguir transmitir um pouco, velho. Não tem essa, tá ligado? É, eu acho que a questão de cota é bem polêmica. Eu acho que a questão de cota é só para quem realmente precisa de verdade e outra. E essa pessoa que receberia a cota, ela teria que ser cobrada ou dado a ela os meios dela poder entrar lá e seguir. Ou seja, é tipo assim, tudo de base, mais algumas coisas extras para ele poder ficar no nível da galera. Mas, né? Mas então, Ramon, o problema é que a educação aqui no Brasil, o problema é o ensino de base. Nós não temos uma base sólida. Tudo que é construído na vida de um estudante é construído em areia. Então a base que ele tem é nada. Você chega numa faculdade e os caras é analfabeto. Pô, não tinha cara na minha sala agora que escreveu poço com C cedilha? Aí eu falei, porra, e esse poço aí? Não é poço. Eu falei, não, poço. Poço é com cedilha. Porra, velho, não sabe escrever poço, velho, com dois S? Então, sabe... Na minha época de alfabetização era ditado, tá ligado? Sim. Ditado pra caramba, velho. Na época de alfabetização minha. Né? Pra várias palavras que você já, dentro dos primeiros anos de alfabetização, você tá aprendendo a ler e escrever. Então ali é a base, pô. Aqui, vários, se você fizer ditado, tá ligado? Fizer o que também?
ter caderno de caligrafia, tá ligado? A professora brigava. Mas isso ainda tem, Ramone. Mas o problema. Parada... Isso ainda existe, mas o problema é que. Pegue. E lembrando, as condições são péssimas, o investimento na educação é péssimo. Fala, Rabugento, um abraço. Entendeu? Então não tem muito. É complicado isso que eu falo. Acho que o problema todo é ensino de base. Lá na escola primária, no fundamental, lá já tá todo problema. Moleque não sabe fazer soma, multiplicação, uma equação e nem sabe para que usa. Mas tem hoje em dia, na minha época, os caras perdiam de ano na alfabetização, tá? Não tinha esse negócio de, não, tem que fazer passar, não. Perdia de ano, porque teve uma turma inteira que perdeu de ano, velho. Na época da alfabetização. Era uma turma, até os moleques eram grandão, comparado com a gente. Perdia de ano, você não sabe fazer o bagulho, sei lá, foda-se. Repete o ano, pô, repete, pô. Você tem que sair dali, amigo, com o nível de conhecimento certo. Pra você ficar fazendo merda depois, não adianta. Hoje em dia não perde dinheiro mais, velho. Vai empurrando, não pode deixar. Não pode deixar perder. Não falei, ô, professor, que é o nosso puto aí que aparece aí, que a gente chega ele pra caralho. Ele é professor de química, velho. Ele reprovou mais de 70% de uma sala de aula num colégio particular aí de São Paulo. Eu não lembro o nome, mas também não é pra gente falar, pra não ficar perdendo tempo falando o nome do colégio aqui. O que aconteceu? Ele foi demitido. E eles arrumaram um jeito de passar a galera. Tá ligado como é que é o sistema? E sendo que ele não reprovou os alunos porque ele quis, não. Ele deu os meios dos alunos conseguirem as notas, só que eles não queriam as notas, eles queriam ficar reclamando do professor na secretaria, na diretoria, entendeu? Eles, em vez de perder tempo aprender a matéria, estudar, fazer os trabalhos, entregar direitinho, não. Eles acham melhor reclamar na diretoria. Aí quando um professor quer seguir uma linha legal, pra justamente educar, ao invés de ficar passando a mão na cabeça e deixar esses imbecil passar à toa, Ele é mandado embora, velho, do colégio. É. Não é foda, velho. E também, escola particular fica refém dos alunos, né, velho? Porque quer faturar, né, amigo? Quer faturar e fica lá passando a mão na cabeça dos vagabundos. É foda, amigo. Complicado pra caralho. O negócio é jogar um Zelda e falar merda na internet. Eu acho que dá pra você ensinar, dá pra você fazer as coisas. E eu acho que ensino no Brasil não devia ser um privilégio, porque é o que acontece. Parece que ensino é privilégio. E se o ensino não fosse privilégio, todos pudessem estar cursando, todos pudessem estar estudando, a gente precisava dar bolsa. Porque pensa assim, se a gente desse educação pras pessoas, não precisaria dar bolsa, esmola, pros caras poderem viver. Se o cara tivesse uma educação, o cara podia arrumar um trampo ou também acabar com as burocracia que tem no país sobre questão de você abrir uma empresa, essa tonelada de imposto. Você é contador, você sabe, né, Ramon? Quanto tem de imposto pra tudo? COFIN, DARF, tudo que você faz, tudo que você mexe. Merda do caralho. Então, por isso que eu falo, se tivesse educação e menos impostos nesse país, a gente poderia ter, não teria essas bolsas necessitado, bolsa esmola pra comprar calça jeans. R$300 não dá pra comprar calça jeans pra minha filha. Brincadeira. Então, sabe, é foda, porra. Eu acho que... A calça jeans tá nervosa. Esse é o problema. Educação não devia ser privilégio. Eu acho que quando se fala em cota que a pessoa que não tem condições, é uma coisa. Cota racial, eu tenho meus prós e meus contras aí nessa coisa. Eu acho que é um assunto que tem que ser debatido, né? Mas eu acho que não devia ser privilégio. Todos deviam ter direito a estudar uma boa educação, porque aí não precisaria de bolsa e esmola. É isso que as pessoas muitas vezes não entendem. A pessoa quer uma bolsa assistencialista, mas não quer uma boa educação. E a boa educação é o que acabaria com isso, acabaria com a miséria, com a fome, com tudo que a gente tem de bosta nesse país, tá ligado? Aí entra o jogo de... Então, tudo tem que ser debatido, né? Eu não posso expressar uma opinião sobre algo que eu mesmo não tenho muito conhecimento sobre cotas. Eu sei que cotas tem que existir dependendo
de algo. O que é esse algo é o que tem que ser discutido. Eu acho interessante se fosse cota, por exemplo. Então, mas é como eu falei, pessoas que não têm... Não fosse por racial, raça. É que eu falei, a questão do privilégio. Eu acho que educação tinha que ser dada a todos, independente. Tinha que ter bolsa educação, mas não bolsa família, bolsa esmola. Tinha que ter bolsa para todos. Todos tinham que ter uma boa educação, porque aí, com a educação, com algo bom, você sabe... Você tem consciência. Aí, Jim, obrigado pela presença, coisas, um abraço. Mano. Tinha que ter uma bolsa educação, não bolsa miséria. Bolsa vive na miséria pra sempre, nunca saiba fazer porra nenhuma. Esse é o problema, entendeu? Pelo menos pra mim, esse é o grande problema. E os governantes querem isso, né, Sérgio? Então, mas. Eles querem que a galera continue dependendo deles, se né? Se depender de mim, não. Minha ideia é totalmente ao contrário, mano. Quem é brasileiro é assim, ele se acostuma demais, se acomoda demais. Mas tem muitos que não, mas o que acontece? Eu acho que exatamente é isso. Quando eu falo lá no curso, a gente tem que botar as pessoas pra usar, não, nem todo mundo tem celular, não interessa se a pessoa não tem celular, a porra lá do... Porra, Ramone, contador, sabe muito bem. Não fizeram toda aquela mudança pro site, não sei o que, não teve um monte de gente que reclamou, Ramone? No final não é isso que tem que fazer agora? Vai lá no site, faz, você faz sozinho, acabou? Do negócio do... Do imposto de renda. Seguros. Do imposto de renda. Ah, no, na época era papel e tinha que levar na agência de correio, era mel, então levar mas na... Mas quando saiu o bagulho... Direto na receita... Quando saiu o negócio do computador, um monte de gente não reclamou? Não, que não sei reclamou o quê. Pra caralho. E aí? Tem que forçar os caras, não tem que ficar assim. Ai, vamos girar, mas não tem essa. É assim, pronto. Não sabe fazer, vai falar com quem sabe, ou se não, aprende. Tanto que hoje, quem é que faz a maioria do imposto de renda? A própria pessoa faz o próprio imposto de renda hoje. Só aquele cara bem analfa mesmo pra pedir pro contador pra fazer, mano. Desculpa, Ramon. Brincadeira. Não, mas tem que... Você faz, não, né? Você fazia? Não, mas... Não, tem umas coisas que é complicado pra caralho, só porque a burocracia no Brasil é uma merda. Mas é que tá... É cada imposto filha da puta lá que de repente você pensa que tá fazendo direitinho. E dá uma merda do caralho, cai na malha fina, tem que ir na Receita Federal justificar com a cidade de coisa, é uma dica nervosa. Mas é o que eu falei, cara... pra mim a solução pra esse país é educação, que não seja um privilégio de poucos, tem que ser pra todos, e acabar com esse bagulho de imposto, essas burocracias que existe hoje nesse país, mano. Que nem eu tô com problema no meu CPF, a data do meu nascimento tá errada no CPF. Você vai na Receita, os caras... Ah, você tem que ir lá na internet. Falei, caralho, eu fico pensando assim, tô com meu RG aqui, a data certa, o cara tá olhando o RG. Não, você tem que ir lá, abrir não sei o quê, pra depois voltar aqui, abrir um protocolo. Pô, vai tomar no cu, mano. O cara tá com o meu documento original do RG. E o cara não pega, beleza, abriu o sistema, pronto, mudei. Foda-se. Vai tomar no cu, é muita burrice, tá ligado? E contrata uns caras por... concurso que o cara não sabe nem sabe nem ler, o filho da puta. Não, isso aí é foda. Esses cargos de público aí, mano, só debilóide, mano. E na maioria das vezes é tudo peixe, é tudo QI, é tudo que indica. Os caras fazem o seguinte, vai lá e faz a prova que a gente puxa. Dependendo da sua nota, você vai ganhar o cargo, foda-se. Assim, Macaé, eu conheci uns 5. Isso é verdade, isso daí é verdade. É, então. O cara faz uma prova pra, por exemplo, pra motorista. E quando o cara chama ele como secretário, subsecretário, tá ligado? Pra ganhar 10, 15 mil. Pra ficar um otário na câmara do vereador. Tá ligado? Isso eu conheço um bocado. Faz a prova. O cara faz a prova, a inscrição pra quê? Ah, ele é gari. E pega ele e puxa pra outro cargo. Vai, toma aqui uma subsecretaria aqui pra você ficar aqui, ó, de boa. Pronto. Tá ligado? Aí você vai num setor desse, num setor público desse, você enfrenta o cara que parece que ele tá fazendo um favor pra você, quando o cara vai te atender, é uma má vontade do caralho, o cara não quer levantar pra pegar um documento, tá ligado? É uma má vontade que parece que você tá fazendo você tá pedindo um favor pro cara. É foda, amigo. Aí você fica, não tem condição nenhuma de exercer cargo público, velho. Não tem condição nenhuma. Você vê um cara desse trabalhando, você pensa assim, porra, velho, se eu tivesse esse trabalho ligando esse trabalho desse cara aí, eu tava me dando bem pra caralho, porque o trabalho do cara não é difícil. E ainda tem má vontade, porque ele é burro e não quer aprender. Então, mas é o que eu tô falando, cara. Eu acho que, na minha opinião, impostos, educação, tirar os impostos
fazer aquele, dar aquela enxugada mesmo. O pessoal falava daquele imposto único. Nossa, se tivesse um imposto único, mano, acabava com esse problema, tá ligado? Acabava com essa, uma bomba, essas merdas. E principalmente a burocracia, cara. Parece que a burocracia mesma de 500 anos atrás, quando a família portuguesa chegou e trouxe isso de Portugal. Pô, e vai a merda. Eu sei que, tipo assim, ontem a gente tava comentando sobre o brasileiro. O brasileiro, ele é o mestre pra descobrir formas de ganhar alguma coisa em cima de qualquer coisa. Então, mesmo se criasse um imposto único, eu tenho certeza que ia ter gente que ia arrumar um jeito ainda passar de fazer a perna, as coisas erradas. É, tá ligado? Mas ia ser mais difícil, né, Ramon? Que nem o pessoal falando de cota. Eu vi o Miller falando, ah, se tem gente que fala que é descendente de índio, vou pegar cota. Então, vou. É nega. Não, não vai fazer o bagulho. Acabou, mano. Só quem precisa mesmo. O problema é que tem gente que fica passando esses caras e fala, não, tá certo. Não teve um cara que falou que era descendente de negro, quando foi ver o cara é branco. O cara é branco ou loiro. Como que deixaram o cara entrar, mano? Não tem ninguém verificando. A pessoa que fez isso tinha que ser expulsa, perder o cargo e o cara ser retirado da faculdade e ele que passa pelos meios normais. Por isso que eu falo, uma coisa, outra coisa é outra. Se tem que ter cota que seja de pessoas que estão com necessidade, beleza. Mas assim mesmo, vai ter gente que vai fingir que não tem. Só tem que pesquisar, botar gente que... Sabe qual é o problema? Que nem você falou. Não é só a questão do jeitinho. É que tem gente que tá trabalhando que... Sabe qual é o problema? Cargo público, assim. Eu tô no cargo público, eu tenho segurança. Não vou ser mandado embora nunca. Então chega o cara, preciso não sei o quê. Foda-se, faz aí, dane-se, vai, passa aí. Só vai aprovando. Quer, o cara você, não quer ter trabalho. Ele, o cara não quer pesquisar, ele, o cara não quer fazer porra nenhuma. E se você ficar puto lá e falar alguma coisa, se o cara não gostar, ele pode mandar ele prender, né? É, exatamente. Entendeu? Brasileiro é foda, mano. Só mais rebolar uma bomba. Mais rebolar uma bomba, acaba com tudo logo. Que brincadeira, amigo. Botar uns 3 Bin Laden aqui no Brasil, acho que resolve. Mesma coisa com assaltante, mano. Tem que botar uma lei. Pode matar esses filhos da égua que roubar. Eu quero ver se vão querer roubar de novo. Termos, e outra coisa. Termos sim, termos sim. Não. Porque o que acontece? A gente tem que tomar cuidado com leis assim, eu acho. Porque tem gente que pode se... Do jeito que a gente vive no nosso país... Tem gente que vai ser morta simplesmente porque alguém quer que o cara morra. Então, joga ele lá, cara, mata ele logo, acabou. Esse é um problema. Eu acho que primeiro a gente precisa acabar com a corrupção, que é algo que, mano, só matando todos os políticos lá de Brasília. Só exterminando aquela raça e matando os parentes deles também. Porque a maioria, o cara é prefeito de uma cidade do interior, aí o cunhado é dono do bagulho que faz cimento. Então o cara só faz a estrada se o cunhado que ganhar... Aquele bagulho lá que... Pra poder pagar a licitação, pra poder fazer a estrada. Então, cunhado, tem que matar tudo. Tem que matar não só o deputado lá, o vereador, o prefeito. Matar a família toda. Não, a gente tava conversando com o Boca, era... Ou você pegar e pegar confiscar os bens de todo mundo. Até a terceira geração do filho da puta. Aí vai a família tá naquela pobreza nervosa... Ah, mas você tá na pobreza, lembra aqui do seu pai, do seu avô? Aqui, ele fez isso, aquilo, outro, a culpa é dele, ó. Aí isso vai, ó. Todo mundo vai ter só aquele exemplo, pô. Se você fizer isso, ó, a galera vai, ó. Até seus netos vão se fuder. Vai ficar na pindaíba nervosa aí, ó. Vai criar porquinho na ilha, como diz o Gil Brother. Que brasileiro sempre dá um jeito de burlar tudo. Então, esse é o problema. A gente precisa começar a acabar com isso. Mas é como eu falei, tem que ter educação. Sabe por que eu acho que as pessoas não fazem isso? Porque não tem educação, que elas acham que tem que ter vantagem. E a pessoa que só tem vantagem... Pra mim, quem quer ter vantagem é o verdadeiro ignorante, é o burro, na verdade. O cara que fica andando no acostamento e vai lá, atropela lá um cara que tá andando lá de bicicleta, ou se não bate num carro parado. Todo mundo que tá tendo vantagem tá sendo ignorante. É burrice isso, tá ligado? Você querer ter vantagem em cima dos outros. Você não tá tendo vantagem nenhuma. Então por isso que eu falo, educação. Educação é o que é pra salvar essa porra desse país. Só que não é essa educação, tipo, ai, que não sei o que, o paradigma. Mano, esquece isso. Tem que ser efetivo, mano. Lá na porra do ensino de base. E principalmente com... E o detalhe, principalmente com tecnologia, mano.
tecnologia é algo que moveria os jovens e abriria, porque o que acontece com tecnologia, os malucos iam ver coisa que eles não veem na televisão e aprenderiam coisas que eles não aprendem também lá. E muitos jovens já estão fazendo isso, né? Só que eles estão aprendendo com quem? Com o Felipe Neto, com o irmão dele lá, o Lucas Neto, sendo foca, passando no, como fala, Nutella pelo corpo e fingindo que é uma foca. Isso que eles estão aprendendo, ser imbecil. Estão sendo imbecilizados. Então, é por isso que eu acho que tem que mudar esse tipo de coisa, tá ligado? A tecnologia é boa, mas também pode ser ruim. A favor dos jovens, fazer alguma coisa, mano. É foda, mano. Fica só de bababá, lelo, lero, não dá, não, mano. É, amigo. Tem muita coisa errada nessa parada toda, né? É igual o que era tido como comportamento de uma pessoa louca há 30 anos atrás e o que é tido como comportamento de pessoa louca hoje em dia é diferente. Então, ó, o D1 falou ali, os nossos representantes não querem dar educação de propósito. Mas aí que tá, D1. Hoje em dia você não precisa ir pra escola pra aprender nada, não, viu? Hoje você não precisa ir pra uma escola pra aprender. Não é necessário, só a escola. Hoje o pessoal aprende a ser imbecil já na internet, já, tá ligado? Ah, eu não tô muito nervoso, não. Eu tô, você acha que eu tô nervoso, Ramone? Que isso, Gotti? Não, boa, só se lembra. Falando... Ele é bem enfático no bagulho. Eu tô falando o que eu acho, o que eu penso. Mais nada, mano. Não tô nem zoando, nem nada. Tô tentando até falar sério, hein? Que isso, amigo. Nada disso. Nervoso, nada. Eu falei algumas coisas que muita gente aí concordou. Pra mim, educação e acabar com esses impostos, com essa burocracia, essa burrocracia que existe nesse país, é o começo. Porque aí acabou o burocracia. Porque também acabou a burocracia, Ramon. Acabou exatamente esse jeitinho de ganhar alguma coisa, tá ligado? Do cara falar, ah, volta aí, aí você pega uns 50 pau pra cervejinha. Porque sem burocracia, o cara já faz o bagulho que tem que fazer. O cara não tem que ficar lidando com fala, funcionário. Jair, o cara já vai direto pro que o cara já vai direto pro que interessa. Relaxa, que acaba com esse bagulho, mano. Acaba com essa fábrica de enganar os outros, mano. De ganhar vantagem. Vai se relaxa fuder, aí, problema... que 2018 vai vir o Lula, mano, de novo. É louco. Então volta nele. É brincadeira. Eu vou votar nele, você é louco, amigo. Voto na Márcia, mas não nele. Brincadeira. Voto no Satanás, mano. Satanás também. Pô, Satanás eu sempre voto nele, pô. Pra senador que é 3 dígitos, eu sempre ponho lá 666 e anulo. Voto no diabo que... Já pensou o diabo lá sendo senador ser melhor do que o Suplicy, amigo? Que merda, velho. Brincadeira. Ele já disse, né? Tu viu que eu não sei, o Vini Mestre. Eu não sei se todo mundo é indignado com isso. Muita gente não tá preocupada com educação no Brasil. O pessoal tá preocupado se o Corinthians vai ganhar, se vai ter a cerveja dele no fim de semana, no churrasco. Não é isso aqui no Brasil, tá ligado? Agora, a educação de aprender, saber... De ter conhecimento, pode ver aquela tiazinha, não tava aquela tiazinha lá? Abominador, um abraço. Do 300 reais lá que não dá pra comprar calça jeans. A pessoa tá mais preocupada em comprar uma calça jeans de marca do que aprender que tem calça jeans de 50 que não é de marca, que é a mesma coisa. A pessoa não quer aprender isso, tá ligado? A pessoa não quer aprender isso. Foda, a pessoa, eu quero tá na moda, eu quero ter iPhone, eu quero. Só que pra ser você tem que. Ter, né? Você tem que ter algo, né? A construção é de dentro, não de fora. Você por fora ter celular, ter carrão, não significa nada, mano. Só mostra a sua imbecilidade. Aqueles caras que tiram foto e ir atrás daquela parede pra passar massa lá, aquela porra de casa de alvenaria do caralho. É isso que no Brasil acontece. Essa é a preocupação dos caras. Aparecer, ser, não ter, não saber, conhecer. O cara não tá preocupado com isso, tá ligado? É foda, mano. Mas é que tá. Se investisse em educação de base, desde criança, as crianças já aprendessem a aprender, né? Vamos dizer assim. Aprender a querer aprender mais. E aí acabava isso, mano. Em poucas gerações aí, vai, em menos de, vai, sei lá, acho que em 50 anos a gente já começaria a ver mudanças. Tendo uma ideia, assim, as crianças já um pouco mais velhas já iam falar, não. É disso. Você pode ver, o público que a gente tem, que nem o Ramon tava falando do YouTube, o público é de imbecil. O pessoal fala assim, YouTube não tá legal. Não, não é o YouTube que tá legal. É o público que é imbecil e prefere ver vídeo trouxa, vídeo de gente, sei lá, mina rebolando, cara lá
deficiente mental falando, eu vim comprar culpa, e fica só meme, só bagulho lixo. O público que é isso, mano? Então a culpa não é do YouTube, a culpa é do público. Bem, eu já tô fora disso aí, que eu não sou imbecil porra nenhuma. Vai ser foda que eu vejo. Você vê isso aí, Ramone? Nossa, que quem tá aqui não é esse público. A gente, quem você tá fazendo a live, provavelmente nós não somos esse público imbecil, tá ligado? Então, já começa por aí, velho. Então é, sabe, é complicado, mano, é muito complicado. Na verdade, é o próprio público que é o culpado disso tudo, dessa burrice. Mas é como eu falei, se a gente tivesse uma educação de base forte, como eu falei, ensinasse as crianças a querer aprender, a querer conhecer mais, 50 anos a gente já começaria a ver mudanças. Aí depois, em uma geração, 100 anos, aí já começaria a ter um rebuliço, mano. Já começaria a ter um rebuliço. É o que aconteceu na Coreia do Sul, né? É o que aconteceu na Coreia do Sul. Essa politicagem de merda aí, meu amigo, ia tomar um susto. Não ia conseguir se criar, não, velho. Se fuder, mano. A prova viva é agora. Eu coloquei no YouTube e coloquei em alta. Tem lá. Big Nerf, como criei a Big Nerf e o outro, tente não rir. Nível super. É, então, Gotti. Mas é o que eu tô falando. Por isso que eu falo. Se a gente ensinasse que... Por isso que eu... Sabe qual é o problema? Desculpem, senhores. Mas quando eu falo de educação, eu... Que nem o nosso amigo, o Dark Crazy Leg, que também é professor, ninguém, todo mundo chama ele de professor, né? É, eu acredito não que... Não lembro, né, Fernando? É, mas então, e eu acho que eu e ele, acredito que nós somos muito sonhadores, eu acredito em mudança, eu acredito que certas coisas poderiam ser feitas e que a gente podia, que nem o... Cadê? O Got Fox falou que a própria escola atual destrói o sonho das pessoas pela limitação dela. Exatamente. Eu acho que tem muitas crianças que você poderia fazer elas sonharem mais, desejarem mais, correrem atrás de mais, e aí já ia mudando. Esses paradigmas que eles dizem você que existem, acha que já ia mudando, mano. Que o sistema de ensino do Brasil teria que mudar, você já falou, totalmente. Já deu sua opinião eu sobre acho isso. Que, eu acho que é tipo só assim... Só que o que você acha daquele sistema de ensino onde a criança, o jovem, ele é incentivado a buscar uma coisa que ele gosta e focar naquilo como educação, tá ligado? Já viu um sistema sim, desse? Sim, já vi. Que você não é obrigado, se você não gosta de matemática, é claro que você tem que aprender a base, né? Mas então, mas, tudo, Ramon, mas você não tem alguns países da Europa que você só estuda tipo 4 horas por dia, o resto é tudo EAD. Você faz de modo bem prático e rápido, pum, pum, pum. E nem por isso caiu a média, os alunos lá são burros, tá ligado? É país de gente rica, tá ligado? De gente inteligente. É focado no seu interesse que você tem, né? Mas é que tá. Ué, é mas massa, sabe qual é o problema, Ramon? É que assim, quando ensina matemática, um trem, quando vai aprender física lá, um trem saiu de São Paulo a 60 km por hora. Ele vai chegar em Campinas, que é o ponto B, em quanto tempo? Mas pra que eu tô aprendendo isso? Qual é a intenção de eu saber que o trem saiu? Não tem velocímetro, não tem um bagulho que marca quanto é o quilômetro? Por isso que eu falo, as aulas também, o método que eles dão aula pra essa molecada, é nojento. Eles podiam usar a internet e falar, vamos usar aqui o próprio computador. Como é que o computador faz os cálculos? Você abre um vídeo lá, como é que esse vídeo é aberto? Através de um cálculo que aparece em tal lugar aqui, um código. Aí os caras, caralho, é assim que... É, não, por isso, Dauê, mas não é. Mostrar acontecer, não é porque mostrar a matemática sendo usada na real. Porque os caras falam, caralho, é isso que a matemática é? Porque o que acontece, né? É legal quando você vê aqueles religiosos. Não, o computador, não sei o quê, do diabo, não sei o quê lá. Mas o cara tá usando lá pra fazer a pregação dele, tá ligado? Aí eu falo, pô, é do diabo, amigo. Vai tomar no seu cu, senão o cara... Não, matemática é inútil. Aí você fala, porra... Então, parar de usar o computador, né, amigo? Porque se a matemática é inútil, se a ciência é inútil, para de usar computador, porque sem a matemática não tinha computador. Então, porra, vai tomando seu cu, vai ser hipócrita na puta que te pariu. Tá ligado? É complicado. Não, o negócio é o seguinte, a base tem que ter uma base, né, o Dawei? E depois... Mas então, não é que criança tem que estudar e não é assim. Eu acho que a ideia é exatamente, já desde pequeno, você mostrar o que ela está aprendendo. Porque o que acontece? Pensa assim, vai aprender essa questão de quilômetro e tal. Já mostra como funciona um motor. Querendo ou não, tem matemática envolvida ali.
Tipo, mostra também em uma outra parte, quando fazia com uma equação, alguma área de contabilidade, de administração, de informática. Por quê? Porque isso vai instigar a ele falar assim, puta, gostei disso, que nem o Ramon tá falando. Puta, gostei desse bagulho, é assim que usa a matemática? É, pra criar computador, assim. Aí o cara vai lá, tem gente que não, puta, vou gostar de fazer, sei lá, mexer com mecânica, porque querendo ou não, mecânica tem muita matemática envolvida. Eu trabalhei como torneiro mecânico, com fresa CNC, torno CNC. Como que tem ali, isso? Olha o velho aí. Olha o velho aí, o porrólogo. É isso. Fala, porrólogo. Então, o que acontece? Não tem jeito. Lá, você via matemática funcionando. Você sabia por que tinha que ter o eixo X, Y e Z. A matemática X, ali é doideira. Então, ali você via matemática sendo usada. As crianças tinham que mostrar, ó... Num lugar... Não, mas o maneiro era o Telecurso 2000. Às vezes eu ficava acordando de manhã só pra ficar vendo essas merda, velho. Mas, Ramone... Eu achava foda essa parada, velho. Mas isso tinha que ser usado já no ensino fundamental. Mostrar que a matemática, que o português, que tudo que vai sendo aprendido, a física, a ciência, né, a biologia, tudo tem uma relevância pra nossa vida. Tá entendendo? Porra, você vai fazer lá um... Aí que tá... Tem gente que pode até falar alguma merda, mas, pô, você vai fazer um molho de tomate lá com carne moída. Você precisa saber que o molho, muitas vezes, tá ácido, você tem que botar um açúcar. Isso é, como fala lá, é química. Você tem um pouco de química ali, pode mostrar, ó, você tem que botar um pouco de açúcar. Por quê? Porque o açúcar reage a tal componente que tá no molho. Cara, caralho, na comida tem química? Tem, caralho. Você tá achando o quê? Sua mãe é química. Sua mãe tá mexendo no rango lá, tá fazendo uma química lá, colocando tal ingrediente com tal, gera isso. Isso ativa, falei assim, caralho, eu tô lá o tempo todo e não percebi isso. Isso que ativa a curiosidade da molecada, entendeu? E é lógico, isso é só um exemplo bem básico, mas é o começo. Porque depois, tudo isso seria um mundo a ser descoberto. E aí instigaria o cara a várias profissões, porque o que acontece? Aqui no Brasil, nós não temos pesquisador, cientista. Você não vê isso aqui, por quê? Porque aqui é o país do oba-oba. É o país de que, foda-se, pesquisar. Quem é pesquisador aqui come lixo, tá ligado? Você é miserável se você for pesquisador. Aqui o cara se fode. Se você for cientista. Aqui então, por isso que eu falo, o sistema de educação, ele tinha que mudar e mudar na base. A base tinha que ser sólida, já dar esses nada de ficar... Porque o que acontece? Os caras ficam preocupados. Ah, e orientação sexual, tipo... como que é o negócio lá que os caras colocam agora? Que tem o viado, que tem o homem, que tem o brucutu, que tem a Regina Casé. Não, mano. Se preocupe em falar de coisas que realmente faz parte do nosso dia a dia. Por que que a televisão saiu, aquelas TV de tubo, e agora tem essa? Por quê? Por que que a lâmpada incandescente já não é mais usada? Explica coisa que tá no dia a dia, que a pessoa vê. Começa a usar esses bagulho e lembrando, Romulo, que nem você falou. Não só o telecurso segundo grau, a internet, botar os moleques numa rede, falar assim, uma rede social da escola e falar, aqui vocês vão ver mais vídeo. A molecada trocar ideia, eles debater os assuntos, eles levantar assunto e falar, professor, o que que é isso? E aí tem um professor de química, ela fala, eles perguntam um negócio para professor de português, olha, isso aqui não é minha área, vou chamar o professor certo, o cara vai lá, é isso aqui e tal, e mostra um vídeo. É isso que devia ser a educação, devia ser um negócio prazeroso, devia ser divertido. As crianças devem perguntar e a gente, o que acontece? Eu acho que tem muito isso. Quando alguém levanta a mão e fala, eu tenho uma dúvida, cala a boca, deixa eu dar aula aí, fica na sua, tomar no cu. Eu quero dar aula, não quero que você saber da sua dúvida. Fica mais preocupado em escrever duas bíblias na lousa do que explicar as palavras dos alunos. O professor recebe mal, professor geralmente tá nesse lado esquerdista da moeda aí, fica, não sei o quê, vamos mudar o mundo na ponta do fuzil. Que não adianta nada, mano. Os caras são só idealistas e não faz nada pra mudar aquilo. E sendo que é algo básico, isso que eu tô falando, não sei se as pessoas estão concordando, não tô lendo o chat. Mas, porra, vontade de aprender, curiosidade é na infância. Se você instiga isso na infância, nessa época... Eu lembro que meu pai tinha umas enciclopédias que falavam sobre os planetas, dinossauros, sobre invenções. Cara, eu sentava com aquilo, não sabia ler. Mas eu ficava vendo as figuras e via que tinha lá uma roda, aí depois tinha uma carroça, aí tinha um carro todo estranho, aí pá, um carro moderno. Eu falei, cara, isso aqui é da onde surgiu. Eu falei, caralho, que demais, os dinossauros, tinha negócio de biologia, de metais. Eu falei, nossa, mano, que bagulho foda. E não tem isso, não é instigado, você não tem... tem que ter visual. E criança pequena, hoje você mete lá um tablet, bota uns vídeos dos caras mexendo com metal. Que nem que sabe aquele vídeo, sabe aquele canal que os caras fazem espada, Ramone? Tô ligado. Então, já pensou fazer uma aula de... Esqueci o nome daquele bagulho. Fazer uma aula de... Worms, né?
química mostrando. Arms, mostrando como os caras fundem o metal. E ó, fez uma espada do He-Man, esse personagem aqui, que é desenho. Mano, as crianças ficam piradas. Nossa, o bagulho. Ó, fez a espada do Ichigo lá do Bleach. Tomar no cu Ichigo, os moleques já ficar louco. Tinha que fazer um bagulho assim, mano. Tinha que mostrar o bagulho. Porque o que acontece? As coisas estão acontecendo. Só que as pessoas falam assim, não, ele não pode ver porque não vai entender. Não, que vai entender porra nenhuma, vai só estigar ele a querer entender mais. Vai se fuder, por isso que eu falo, é uma merda, velho. É uma merda, mano, é uma merda. Por isso que eu falo, quando eu dou aula, eu vou lá, mostro, falo da história do computador, falo do ábaco, que o ábaco é o primeiro computador, porque ele é o que computa, você calcula com ele, o ábaco, aquele bagulho que é brinquedinho de bebê hoje. Aquilo era o primeiro computador. Obrigado, velho. Você viu que tem... O bagulho é OMI... Ou é Man at Arms? Eu não lembro, velho, qual era o nome do bagulho. Isso aí, os dois têm um nome. É. AWE. Mas então, aí eu mostro, levo o brinquedinho lá, falo, ó, isso aqui é o primeiro computador. Os caras, isso é brinquedo de criança? Não, isso aqui é o primeiro computador. Eu falo, ó, tem até disputa na China. Os caras fazendo cálculo mais rápido que o computador, mano. Chinês com o ábaco, parece uns imbecil lá. Tem na internet, mano, se procurar disputa de ábaco, lá tem um chinês fazendo cálculo. Tem cara que faz cálculo mais rápido que o computador no ábaco, mano. Ô, Jebs Lord, eu acho que o problema não são os professores, é o que, que eles têm que fazer pra cumprir a meta. Esse que é o problema. É. Aí acho. Quando cumpre a meta, dobra. É. Porque esse papo aí também que o cara não repete mais, eu achei. É proibido repetir? Pode mais não, pode mais não. A criança não faz nada, não. O professor explicou, velho. O professor explicou por que, que não pode repetir, porque parece que tem um dinheiro que o colégio recebe do governo. É, correto. E pra isso tem que ter um número de aprovação X, entendeu? E não pode. Aí pra não ficar sem esse dinheiro, as escolas são meio que obrigadas, entre aspas, a passar os alunos, velho, tá ligado? 65%. E por causa que a criança repetiu, não quer dizer que ela é burra. Só que ela tem. Ela precisa de um pouco mais de atenção pra aprender, não quer dizer nada. Ou então, por falta também, tem muita reprovação por falta, né, velho? Ah, também. Mas então, mas amor, por que tem muita reprovação? Porque as crianças não querem ir. Porque a escola é morosa, a escola é devagar, a escola é chata. Chato, é, do que eu tô falando, deixaria as aulas muito mais interessantes. E outra, tem um computador, os caras poderem, vamos, professor, viu um vídeo aqui, exibe esse vídeo aqui, pô, vamos lá, ver se o vídeo é relevante. Um projetorzinho maneiro, pra mostrar pra todo mundo, mas é, né? Tá, existe ainda aquela aula, espera só pra perguntar, ainda existe aquelas aulas específicas de ciência? Que tem os negócios, claro. Ainda existe, os caras usam? Agora é com aula de filosofia, essas aulas, tipo, moral e cívica já acabou, já não tem, né? Às vezes querem acabar com essas aulas aí de filosofia, de negócio de poeta lá, de artes, essas merdas, eles querem acabar, mano. Pode continuar aí. Isso aí é a pergunta. Não, mas é basicamente isso, é que eu tô muito empolgado com esse assunto agora, tá muito na minha mente, porque eu tô estudando exatamente isso, Eu compactuo com algumas coisas que em outras eu sou totalmente contra. Eu vejo o pessoal de humanas e fica pipiri, pipipi. Eu falo, mas e aí? Qual é a solução? Vamos botar a mão? Não, mas não sei o que tem um paradigma. Então vamos quebrar esse paradigma. Com o quê? Com tecnologia? Não. Tecnologia é muito difícil. É porque você é burro. Que você não quer mexer na porra do computador e você não sabe. Aí você acha que ninguém é capaz. Só que seus alunos já estão... Não, ele pensa que vai perder o emprego. É, aí o computador vai perder, vai tirar meu emprego. Eu falo, você é burro. Quem fala que o computador tira o emprego é burro pra mim, mano. É burro. Computador, mano. Ai, o computador tirou meu emprego. Você é burro. Tirou seu computador. O computador tirou seu emprego. Você é burro. É isso mesmo. Você é jumento, mano. Vai lá pegar a bolsa esmola lá e fica na sua, mano. Bolsa esmola. Eu não posso falar nada que na área de automação o computador tira emprego assim. Mas no fim das contas sempre tem que ter um mão. Eu acho que tá. Agora eu vou fazer zoeira, hein? Agora vai ser zoeira, não me levem a sério. Mas eu acho que tem que ser que nem aquele episódio lá do Family Guy, que os caras vai pra uma outra dimensão e o cara chega lá, o cachorrinho lá, chegou na outra dimensão e fala, é aqui,
É, não tem negócio de religião. Aqui a ciência venceu. Os caras já estão tipo 1000 anos, 3000 anos no futuro, já com robô. Todas as mulheres são gostosas e pá, acabou, tá ligado? Tem que ser isso, mano. Tem que ir pra outra dimensão onde não tem religião. Aí acaba, mano. Ou foi mal. Quem é religioso vai ficar nervoso. Brincadeira, viu, amigo? Não, brincadeira, não é nada disso, não, amigo. Mas eu acho que é um atrasinho, sim. Dá um atrasinho essa merda aí. Dá tanto atraso, como também, se todo mundo sabe das histórias, as maiores guerras foram por causa da religião. A religião fracassou muito. É, então é só lembrar, né? Quando os caras iam lá pra. Como que é o nome? Pra cruzada. Cruzada. Lá no Oriente, os caras lá, Jesus! Gente, arrancava a cabeça dos palestinos. Matava em nome de Jesus, amigo. Jesus é o matador, amigo. Jesus, e ele pregava exatamente isso, né? Corte a cabeça dos meus inimigos. Eu voltarei. Vamos evitar de. Brincadeira, né? Religiosidades aqui. Tá que complica muito. Ah, oh. Quanto mais matéria se tivesse na escola, seria melhor. O Rafael tá falando. Quanto mais matéria tivesse na escola, acho que ia ser melhor ainda. Filosofia e sociologia não é. Não, eu não acho que é uma matéria inútil. Não, ela não é inútil, mas eu acho ela muito pessoal. Obrigado aí pelo follow, Zinc. Eu acho ela tão pessoal do jeito que, pelo fato de eu ser budista, nas aulas de religião, eles não aceitavam, entendeu? A minha opinião. Eles queriam porque queriam só a opinião cristã. Isso nada. É chato. Religião, eu acho que não devia nem ensinar em escola. Religião é uma coisa que sua família. Eu já mas eles estão proibindo agora, você não viu, amor? Tem uma nova lei aí que eles estavam. Mas eu já discordo. Religião, mano. Sim, é importante ensinar. Mas não ensinar igual a igreja. Ensinar como parte. Ensinar como parte histórica. Como parte isso histórica. Mas o problema todo, o velhaco, é que ele sempre puxa a sardinha pro lado deles, né, velho? Esse é difícil ter pessoas. Esse é o problema, que, entendeu? O problema no é modo, esse. Mas tinha que ser no modo racional. E religião faz sim grande parte da história. Por exemplo, independente da sua religião, se você pegar os evangelhos pra ler, tem muita coisa interessante ali pra você aprender, velho. Não quer dizer que você vai ser evangélico ou católico. Você tá estudando, você tá lendo só a Bíblia como se fosse um livro pra você aprender algumas coisas que você, às vezes, não teve por criação, entendeu? Porque, no fim das contas, a base de tudo que a gente tem hoje na sociedade, essas paradas de moral, isso tudo vem da Bíblia, velho, tá ligado? Por que não pode roubar? Por que não pode matar? Por que é errado você, tá ligado? Sacanear o seu amiguinho, você não ter palavra, entendeu? Por que isso tudo é errado? Tá ligado? Não é porque, porque eu quis, não. Ele vem de muito tempo atrás já, tá ligado? A Bíblia já explica essa parada toda, velho. E não custa nada o cara pegar e ler no sentido de aprendizagem, tá ligado? Não quer dizer que o cara vai se tornar um maluco que vai querer converter todo mundo na rua. Não vai ficar em frente ao banco gritando que Jesus vai voltar, que você é um pecador e vai morrer, tá ligado? Não é pra isso, entendeu? Esse deve ser o tipo de aprendizagem de religião que poderia nem entrar na aula de religião. Poderia entrar numa aula de literatura, por exemplo, tá ligado? História. Você não aprende da literatura. Não aprende literatura lá, de vários imbecil master race das paradas, que fez o livro X, livro Y. Por que você não pode botar no meio desse aí a Bíblia? Se você não só tá estudando, velho, tá ligado? Não custa nada, velho. Eu acho isso errado, não, mano. Poder ensinar pode, mas ensine da maneira histórica, ensine os fatos. Aquelas fatos curiosos. Chame a atenção. Ensinar. Beleza, você tá ensinando, mas se eu tenho a minha opinião diferente, eu posso falar. Se você não concorda, respeite, mano. Exato, pô. Respeite. Pô, essa passagem aqui, pô, Jesus fez isso aqui, isso com o outro. Pô, mas é meio estranho, né? Foi, mas. Pô, não, abre, mas, ó, já abre uma discussão de uma maneira, pô. A gente tem que tomar cuidado com opiniões, sabe qual é o problema? Não faltando com respeito. Eu pelo menos digo assim, que a gente não tem que respeitar opiniões, porque opiniões podem mudar.
que opiniões não são concretizações. A gente falar uma coisa hoje, amanhã, daqui 10 anos, a gente pode ter mudado o nosso pensamento. E exatamente isso é bom. Falou, Vini, um abraço. Mudar o pensamento, obrigado pela presença. Mudar de opinião é o que nos torna a gente sábios, mano. O que a gente aprende é quando muda de opinião. Não discordando da opinião de ninguém, mas eu tô dizendo. Muitas vezes eu não respeito opinião. Não tô falando que eu desrespeito a sua, mas eu não respeito opinião porque até mesmo minha opinião muda. Já mudei várias vezes de opinião. Então, opinião é algo meio complicado. Não, nós não, temos que respeitar, que respeitar as pessoas, gente, assim, né? As opiniões a gente tem que respeitar pessoas. Concordar e discordar. Negócio, vezes, se você não tem argumento para discordar daquela opinião, fica na sua. Melhor nem entrar no debate. Se você não sabe o que você isso vai falar, não, não adianta ficar, brigar com a pessoa. Abrir a boca para falar merda, ficar brigando não compensa. É, exatamente. Eu acho que pessoas têm que ser respeitadas. Opiniões podem mudar. Não sei se vocês concordam, mas opinião. Eu mesmo tinha uma opinião terrível contra os arquivamentos, esse negócio de platina, esses bagulhos. Passou um tempo, mudou. Mudou totalmente. Então, é meio complicado. Eu sei que não é o mesmo. A gente tá falando de religião e tal. Mas, isso que eu falo, a gente tem que tomar cuidado com opiniões, que opiniões podem mudar. Pessoas, muitas vezes, que são mais difíceis de mudar, né? Pessoas com as suas, com suas maneirismos, seu jeito. O legal de você, às vezes, conversar com pessoas com opiniões diferentes, é, às vezes, o cara te mostrar um lado da moeda que você, às vezes, não pensou, pô. Exatamente. Porra. É por isso que eu falo. Que nem você falou, Ramon, a gente respeita a pessoa, porque muitas vezes a pessoa tem um pensamento diferente, mas a gente fala, pô, é um pensamento diferente, mas a pessoa não tá querendo impor ou tá querendo falar que a minha opinião é ruim. É o jeito que eu vejo o mundo hoje. Que opinião é isso? É como você vê as coisas hoje. Amanhã pode ser totalmente diferente. Então, opinião. Fala aí, Romar, entra no Discord, viado. Safado. E olha, não desrespeitei a opinião de ninguém, brincadeira. Exatamente, o KBS. O problema é impor a opinião. Falar que a opinião é mais certa do que a outra. Não tem opinião certa. É. Opinião não tem certa. Não, é engraçado. É tipo assim, eu acredito em Jesus, acredito, eu sou, de certa forma, cristão. Não frequento religião nenhuma. Mas eu tô falando o seguinte, assim, um exemplo. Você abriu um problema de ensino. E olha que eu não gosto de que ensine religião na escola, por quê? Porque você, a partir do momento que tem um professor ensinando religião, eu nunca vi.